fiz um agora aí, assistindo lá, pá. É isso aí, tropinha. É isso aí, tropinha. Fala, tu Arthur. Salve. Tamo junto, é nóis, menor. Só bora que bora. Dale que dale, meu parceiro. Opa, salinha aí, estartada. X insano, meu parceiro. Ô, panzinho, meu querido. Aqueles piques ribalta. Pedrinho vaqueiro, meu querido. X1zinho insano, tropinha. Insano. YouTube também. Opa. Tênis Pedrinho, Toberano Ribalta. Tá querendo fazer aquele avanço. O vaqueiro tá como? O vaqueiro tá só na espreita, meu parceiro. Ribalta tá olhando pro chão. Não sei o que tá acontecendo. Tá bugado esse menino. Opa, tem que botar nas telas, né, meu querido? Eita! Que isso, tropinha? Agora é que eu me toquei. Ave Maria. Então só bora aqui, bora, dale que dale, Ribalta, Toberano por aqui. Tá parecendo que tá jogando ranqueado esse menino, é X1, meu parceiro. Ruxa, quero ver trocação, meu querido. Opa. Tá todo mundo Toberano, tropinha, ninguém quer fazer aquele avanço. Ninguém, opa, Ribalta já vai encontrando o vaqueiro por ali, tentou subir aquele capa, não aconteceu, o vaqueiro já tá rilando, Ribalta, MP5 no aberto, chamando pro capa, vai tentar subir aquele capinha, não tem gelo, tomou um dano ali do vaqueiro, o vaqueiro já foi miando, ele tá miando muito, Ribalta pode cair a qualquer momento, já movimentou. O Ribalta que tá de Hayato, Kelly, Imoku e Alok. O vaqueiro também, só tem a Laura ali diferente e o Andrew, hein? Tá de combinação diferente. O vaqueiro vai tentando subir aquele capo, meu parceiro. O X1 tá insano demais. Todo mundo no aberto ali tentando subir aquele capa, meu parceiro. Tá parecendo Faroeste. Todo mundo ali, ó, toberando, ninguém quer dar a cara. O vaqueiro tentou subir aquele capa. Tá insano demais isso aqui, meu parceiro. Opa, o vaqueiro já vai mandando muita bala. Garante o primeiro round. Ribalta, volta pro lobby. É isso aí, meu parceiro. 40 segundos de delay, meu querido. É porque aí já é a transmissão pra live do campeonato, tá ligado? No mínimo 40 segundos de delay, entendeu? Relaxa. É isso aí, meu querido. O vaqueiro garante o primeiro round. Garante o primeiro round gostosinho no azeite. Opa.
E o vaqueiro já tá de AN94 e MP5. Ribalta também não. Ribalta não tá. Tem que mudar a tela. Tá no Ribalta agora, meu querido. Ô, panzinho. Ribalta tá só de MP5. Ribalta aí que tá com 100 de ouro. O vaqueiro gastou tudo aí. Montou aquele lootzinho insano. Tá como, menino? Tá insano demais. Opa. Todo mundo toberando muito, cara. A gente brinca de toberar com os meninos, tá como? Guardando o fino. Guardando o fino. Ninguém quer fazer aquele avanço aí. X1 assim eu não gosto, tropinha. X1 assim eu não gosto. X1 tem que ter aquele avanço, trocação, gelo na cara, movimentação. E os meninos estão toberando demais. Estão toberando demais. Quero ver a movimentação ativada, meu parceiro. Cadê os Instaplay? Cadê os Instaplay? Estão com as mãos tudo suada, meu querido. Estão com as mãos aí tudo suada. Imagino. Vaqueiro tá como? Guardando o fino. Ribalta também. Toberando o fino. Ave Maria. Tá maluco, moço. Insano demais. Opa, o Ribalta já vai no pixel ali, tentando conectar aquele capinha. O vaqueiro, que tá insano, já foi encontrado. Ribalta vai mandando bala. Ribalta não suportou. O vaqueiro levou o segundo round. Vaqueiro que tá como? Não tá usando da movimentação, mas o menino tá amassando, meu parceiro. O vaqueiro tá insano. Passou ali, ei, Ribalta. 2-0 pro vaqueiro, meu querido. O vaqueiro tá amassando. Amassando. E Balta vai ter que jogar o fino. Continua de MP5 com coletinho 2 aí. Vaqueiro tá colete 3 e capa 2, meu parceiro. E Balta aí parece que tá meio bugado. Voltou. Ribalta ativou o seu Alok. Já vai buscando aquele posicionamentozinho Mac. E o vaqueiro tá na movimentação. Vaqueiro aí que o Ribalta já avistou. O vaqueiro levantou aquele gelo ali muito rápido. O vaqueiro. Gelozinho Mac ali. E é isso aí, hein? Vaqueiro já tá com dois rounds aí. O Ribalta tá toberando, meu querido. O vaqueiro já foi pro aberto aí. O Ribalta pode subir aquele capa 57. O vaqueiro já tá miado. O Ribalta vai tentar botar o gelo na cara. Já colocou aquele gelinho. O vaqueiro já ativou a Loki. Ribalta já avistou. Ribalta vai mandando muita bala. O vaqueiro manda os capa. Insano. 10 de HP. Vaqueiro garante mais um round, meu querido. Opa, Ribalta 3-0. Vaqueiro. Vaqueiro tá levando os rounds de tudo. Ribalta vai ter que se desdobrar aí pra garantir as partidas aí, meu querido. Ribalta vai ter que jogar o fino. É isso aí, tropinha. Aquecimento pro piauiense de Free Fire. E é isso. Ribalta aí perdendo de 3-0 no X1zinho pro menino vaqueiro. Vaqueiro aí que tá com insano demais. Opa. Vaqueiro ali tá na parte de baixo ali. Já tá nos containers, tomando, pegando aquela visão. Ribalta aí. Vai ter que fazer os avanços. Se quiser aí fazer a virada, né? Tá tomando 3-0. O vaqueiro já vai mandando muita bala. Ribalta já tá com 50 de vida, meu parceiro. Já ativa o Alok aí. O vaqueiro poderia ter rushado, né? Não rushou. O vaqueiro ficou aí toberando. Já botou aquele gelinho na escada. Vai rushar. O Ribalta já tá full de HP, praticamente. 192. O vaqueiro põe aquele gelinho insano ali, meu parceiro. Põe o gelinho insano. O Ribalta tá só na marcação. Já rilou aquele kitzinho ali rapidamente. Opa, já torou, já quebrou aquele gelo o vaqueiro que tá confiante. Vaqueiro tá confiante, tá com três aí. Opa, vai, tô quebrando o gelo, Ribalta. Mas o vaqueiro vai pegar ele no vacilo. O vaqueiro vai pegar o Ribalta no vacilo. Opa, já levantou aquele gelo, agachou, meu querido. Tá agachado, não tô entendendo. Vai ter sim, Pedro. Vai ter campeonato daqui a pouco. X1zinho aqui de aquecimento, meu querido. Opa, tamo junto é nóis. Só bora que bora, dale que dale. Ribalta aí e o Pedrinho tão toberando, não tô entendendo aí. Tão guardando o fino. E é isso, meu querido. O Pedrinho, oxe, não tô entendendo, tão bugado, tropinha. Acho que estão conversando no WhatsApp, tropinha. Acho que estão conversando no WhatsApp. Alguma coisa aconteceu aí. Não sei o que houve. Ah, não sei, tá todo mundo parado. O vaqueiro tá indo. Opa, acho que bugou, hein? Oxi, achei que é
Eu acho que... Eu não tô entendendo, não. Ave Maria, tropinha. Tá... O dois tá bugado. Oxi. Que bota caiu a internet. O vaqueiro também caiu a internet. Tá insano demais, meu parceiro. Tão se rajando eternamente. Não entendi. Foi nada. Que aconteceu, tropinha? Que aconteceu? Entendi. Foi nada, meu querido. Eu acho que os dois estão sem internet. O vaqueiro aqui, o Ribalta tá sem internet. O vaqueiro aí já voltou a internet aqui pra mim. E agora eu não tô entendendo mais nada. Não tô entendendo mais nada. Oxê. É, eles estão voltando aí. O Pedrinho tá com a movimentação Max ativada. O Ribalta também. Já não tô entendendo mais o que tá acontecendo. Tropinha, pelo amor, me acuda aí. Ah, minha internet tá ok, tá tudo Mac. Eles é que tão aí meio estranho aí, os meninos. Oxi. Tá esquisito demais isso aqui. Que tá acontecendo? Não tô entendendo mais nada, menino. Eita. Oxi. Que tá acontecendo aqui, meu parceiro? Oxi, que viagem! Não tô entendendo. Mas é nada. Que viagem é essa? Essa sala aqui tá bugada. Que tá acontecendo, tropinha? Tá acontecendo alguma coisa aí. O negócio tá meio estranho aí. O menino tô com movimentação meu pro play. Tô entendendo mais nada. Olha lá. Que bagulho esquisito é esse, meu? Que tá acontecendo aqui? Oxi. Que viagem. Tô entendendo é nada, que bugação é essa aí, que doideira é essa? Que viagem é essa? Oxi. Que barato estranho, tropinha. Acho que a internet dos meninos caíram aí. Tá meio esquisita aqui a sala. Tá meio esquisita aí. Oxi. Oxi, que viagem é essa, meu? Oxi, tá bugado essa sala aqui, mano. Tá entendendo? Que porra é essa? Tô entendendo mais nada, mano. Ai, carai. Que isso? Que tô entendendo é nada, mano. Oxi, que viagem. Entendi, foi nada disso daqui, tropinha. O que que aconteceu aqui, meu querido? É, mano, acho que eles quitaram e estão se matando à toa lá. Que viagem, mano. Tropinha, acho que deu ruim aí, tropinha. Deu ruim aí. A sala, os meninos, a internet deles quitaram aqui, eles mandaram mensagem, mano. Acho que deu problema lá na internet, tá ligado? Como é que foi? Engraçado foi. Que porra é? Que viagem, meu. Que viagem. Entendi, foi. Nada pra entender agora. Aí foi a net do dois que caiu. Ficaram putinhos em um dois.
Ai, caralho, mano. Muito engraçado, velho. Muito engraçado. Ai, caralho. Porque aqui a galera usa tudo da mesma internet, pô. O Alisson, eu, o Pedrinho, a galera da região todinha é o mesmo servidor de internet. De Medeiros. É tudo da mesma internet. É que cai pra um, cai pra tudinho, pô. Caralho, foi muito engraçado isso aqui, mano. Depois é que eu fui entender, tropinha. Depois. Ave Maria, meu parceiro. Boa. Já iniciei a live do campeonato já. Não vou tirar mais. Por quê? Não, eles vão. É, não é problema deles. Eles vão ter que se consertar. O campo não para, o campo não para. Pô, mano, você tava amassando, viado. Já tinha levado 3 rounds já. Foi insano demais. Pô, mano, você tava amassando, viado. Já tinha levado 3 rounds já. Foi insano demais. Sou a única dona de casa que não tem nenhuma tatuagem, cara. E tô viva. Opa, tropinha! Eita, eita, eita! Insano demais, meu parceiro, insano demais! O panzinho. Eita.
Salve, salve, tropinha. Já vai compartilhando a live aí, doidão. Segundo de domingão de piauense de Free Fire, meu parceiro. Já vai compartilhando aí, já vai mandando hashtag aí, torcendo pro seu time, né? Aquele speak. Hoje a gente tem NCT aí, slot 1. Tamo com os meninos da RK aí. A ACS. Acesse aí que o THZ me tô de lança na final de semana passada, né, meu parceiro? Tamo com os meninos aí da resenha aí, que eles piquem. Os meninos lá de corrente, insano demais. Também tamo aí com os meninos da CS, da P. É os meninos, eu chamei de rebelde, tá ligado? Os meninos tão sem se representar. Tô representando eles mesmos, na verdade. Tamo aí com o time da TN aí. Esse é o time que tá representando a Sub, Ribalta. Alô? Ah, é isso mesmo. Time representando a Sub aí. TN Anjo, Mozão, Fire e Nativo. Contratações novas aí, hein, meu parceiro. Que isso? Que isso? Uma ligação, cara. Me liguem de volta. Que eles piquem, meu parceiro. Fala tu, Luiz, meu parceiro. Os meninos estão aí, hein? Opa. Fala tu, Cardel TV. Fala, Ribite. Opa. Fala tu, Depois jogador. aí é nosso X1. Depois da sala aí tem o X1 aí, eu e o Cartel. Amassar ele ao vivo e a cores pra todo o Ah, Brasil. tá bom. Tá bom. Eita, é isso aí, então a gente tá aí com... Ribalta, é pra chamar os meninos como, da Sub? É, subtem. Isso, tamo aí com a Sub TN aí no slot 7 aí. Tamo com os meninos aí da tropa XXX, slot 8, tão faltando um jogador. Tamo com os meninos aí da Lakbar, Akashi, no nick MT7777, opa, nickzinho. 2G Caio, 2G Prozin, Max, insano demais. Tamo com a line ML da TN aí, hein, doidão? Rickzinho, Juninho, Dantas e Carlinha, hein? Só jogador brabo. A VKG, a Vikings, eu acho que é a Vikings, não é isso? O Boss, o R7, o Detona e o Biggs, insano demais, doidão. Osmar já mandou aquele salve pra VKG, aquela hashtag insana, hein? Hashtag seu time aí, hashtag GolVKG. Insano demais, meu parceiro. Francia, tá me ouvindo aí? Opa, tá me ouvindo, Ribalta? Tô. Tá só caindo aí, meu querido. Que isso, que isso? Não, que eu tinha que responder a mensagem aqui. Aí é pica. É isso aí, doidão. Então só bora. Só bora aí que bora. Um minutinho aí, tropinho, pra se estartar da sala, hein? Tá todo mundo aí completinha, linda demais. Então é isso, hein? Já vai ser estartada. Insana demais. Franciel que não conecta mais. Tá me ouvindo aí, Ribalto? Opa, Opa! esse outro aqui é o Franciel, não é isso? Não dá pra ver o nome aqui. Acho que eu tô botando aqui, tá caindo tudo, cara. É isso aí, tropinha. Sala foi estartada. Sala foi startada, Cardel É isso aí, TV. meu querido. Então bora que bora, dale que dale. Prancel caiu. Esse aí foi pra Nárnia. Não sei quando volta.
E é isso, Carlos Henrique, gol VKG. É isso aí, a turma da VKG aí, os meninos aí que tá torcendo pela VKG tão insano demais aí, fortalecendo no chat aí naquele pique insano. A VKG que tá aí, hein? Sala tá completinha, tá linda demais, meu querido. E também bandeirão, bandeirão do Carlinho tá insano, meu parceiro. E tome bandeirão, meu querido. Tomar aquela água, né? Insana demais. E já temos aquelas imagens aí, tropinha. Aqueles Até piques. aquelas imagens insanas. É, meu querido. Estamos aí A com a NCT já foi NCT. É para isso. Lumber Mill, Brasília, RK, É, cata Ascense, Brasília, mano. Forg. É, tem muito time caindo aí em Brasília, hein? Muito time caindo aí na parte de Brasília. Tá insano demais. Dois squad em Fog, Jardel. Squad Número. 7. Já Mídia. estão trocando. É os meninos da Sub-TN, meu parceiro. A Sub-TN aí já caiu em É o Forge aí. 7 e o 7-3. Opa, Já time derrubaram um 7, da time 3. Ascense. Opa, 7-6, isso já tá na tela. 7-3. 7-3. Isso, Mac. É a ACS aí, a Sub-TN aí já vai pra cima da ACS aí. Os meninos que chegaram agora aí pra representar já estão levando o THZera, já voltou pro lobby. E a kill ficou na mão do Nativo. O Nativo aí já garantiu o primeiro abate. Eles que estão aí por Forge, manteram a call de Forge aí. E a CS aí deu vazar, hein, meu querido. A CS aí não suportou. Escolheram rotacionar e é isso. THZera aqui, mitou de lança. Levou 3 da TNML. Final de semana passado, nessa foi o primeiro a cair. Sofreu aí um grande baque a CS. Então só bora que bora, dale que dale. Meu parceiro Ribalta, fala tu, jogador. Ah, tô dando as voltas aqui nos slots aqui para ver alguma trocação. Mac, Brasília tinha muita gente, hein? Brasília aí tinha muita gente por Brasília. Tinha muita gente ocupando o espaço de Brasília. Tamo com a Lakibá pro Brasília também. A Lakibá, a 2G tá pro Central aqui. A TN tá por Brasília aqui também. Tá por Brasília. A TN, Brasília, VKG. Cadê o slot 4 trocando? Opa. É a resenha. Os meninos lá de corrente, hein? Já tá com o RBX no chão. Mandou 43 no corpo. E tá insano demais o Neto. Machucando com sua M14. O RBX tá no chão. Vai ser rilado? Não vai, porque tá muito próximo. E o Pedinho que tá aqui. O Pedinho tem a visão. Se vierem finalizar, ele pode dar bala. E o Pedinho já É manda o aquelas 12, balas. 4 e 12, 4 e Não 12. conseguiu conectar um tiro, Pedinho. Tá por ali, beleza. A VKG que tá nessa trocação. VKG e resenha. A resenha já perdeu um jogador boss aí que garantiu um abate. E o Pedinho tá aqui. Pedinho boss. Pedinho boss se estudando muito. Vamos ver aí quem vai conseguir fazer o abate, meu querido. Pedinho boss aqui. Tão se marcando. Enquanto isso. Opa, vai Gardel, ter ruxadão. Opa. outra trocação. 9 e 11, 9 e Ok, 11, ok. Brasília. Pedinho tá na guarida que tá sendo rushado, meu parceiro. Tá sendo rushado, tá tomando rushadão, mas vai mandando bala. Vai derrubando, derrubou um. Conseguiu derrubar o boss. O boss tá no chão, mas derrubaram o Pedinho também. É isso aí, tropinho. Trocação à vista. Eminente, muita bala. Qual é o outro? O slot, Ribalta? A TN que já tá em trocação por aqui, hein? A LineML tá em trocação. E o Rickzinho tá 11 e por aqui 9. mandando bala. E o Juninho que já voltou pro lobby, hein? É o 9, é a Lakibá. A Lakibá aí que já tá com o abate na mão aí. O Nonic conseguiu levar o Juninho. Eita, trocação, muita bala. É lindo demais. Esse é o Free Fire que a gente quer ver, meu parceiro. Muita trocação aí. Mas parece que a ML vai rotacionar. O Dantas aí. O Carlinho, que é, vão rotacionar a Lakibar, vai manter pro Brasília aqui, escolheram rotacionar, e é isso, tropinho, perderam um jogador aí, não ficaram tão confiante. O Carlinho tá com um colete 1,
O Dantas tá de colete 1, o Rick tá de colete 2 e capa 3, vai ter um upador ali e a Lakibá tava mais forte de loot, né? A Lakibá que tava um pouco mais forte de loot, conseguiu vencer essa trocação, tropinha. Então bora que bora, dale que dale, quero ver trocação. Já e é isso aí. 12 a 12 e... Eita, boss maravilhoso. Pode falar o número que eu vou lá, meu parceiro. Que o boss conseguiu dar aquele capão e finalizar. 3 abates pra ele. Boss VKG tá amassando, meu querido. 3 abates aí, só o Biggs que voltou pro lobby. Eles tão insano. Tão insano, tão indo pra cima. Já garantiram 3 abates. Ave Maria. Opa. Qual era o outro time que tava com eles nessa trocação, Ribalta? É o time... Time 4. Time 4, vamos ver então, tropinha. RSF. É, só ficou o Capuz vivo, meu querido. Só o Capuz ali que tá vivo, respirando por aparelhos. Os meninos aí de corrente tomaram um baque muito grande aí. Jardel 1 e 2, Jardel 1 e 2, 1 e 2. Opa, informação de trocação. A RK tá mandando bala por ali. O Pimpão tá insano demais, meu parceiro. NCT já perdeu 2 jogadores. Que isso, que isso. E 2 abates. Pimpão e o Walls já vão garantindo aqueles abates ali enquanto a NCT vai rotacionar. Ficou só o Cronos vivo, meu querido. Tá insano demais isso aqui. A bala tá rolando solta. O Lasson já foi finalizado. A Lakibá tá garantindo uns abates por ali. Eu acho que a Lakibá já chegou. A TN tá chegando. A TN time 7 tá chegando nessa trocação do 1 e 2 aí, viu? Eita, já tô vindo bala. É 56 do Capinha. Pimpão já tá no chão, meu querido. O Firex também já tá no chão. O Mozão tá marcando por ali. Vai tentar rilar, Mozão? Não sei. O Pimpão vai ser rilado. O Pimpão já tá sendo rilado aqui. E o Mozão que já vai dando aquele avanço. Já avistou. Vai tentar subir aquele capa. Machucou. Eita, já rilaram o Firex também. Trocação tá gostosa demais, meu querido. É isso aí, trocação franca. É muita bala, tropinha. Muita bala, hein? É a sub-TN aí. Que já garantiram um abate aí em cima da RK. RK que perdeu um play e o Mozão tá no avanço. O Mozão que tá no avanço, meu querido. E a 2G que também tá garantindo abate por ali, hein? Ó o Anjo. O Anjo tá chegando no flanco. Voltou pro lobby. É isso. Primeiro time a voltar pro lobby. Fala tu, jogador. O Anjo que tá chegando no flanqueamento, hein? O Anjo tá no flanco, já avistou, vai tentar. É 181 no capa, CV tá no chão. O Alz vai tentando mandar aquelas balas pra cima do Anjo. Vai finalizando o Anjo. O menino tá capudo, o Mozão já chegou no avanço. Vai finalizar? Opa, Mozão, já avistou. A dozinha tá machucando, já mandou no corpo. É 47 no capinha, tá na movimentação. Vai garantir aquele abate. Tá na mão, Mozão garante squad wipe aí da sub-TN, meu querido. Amassaram. Enquanto isso, a Lakibá tá em trocação. O Nunik já tá no chão, meu parceiro. O MTZ tá por aqui marcando alguém. Não encontrou ninguém. E tá na movimentação. Bora que bora, dale que dale. Tá insano demais. Fala tu, Ribaldo. A RK aí. É isso aí. A RK e a CS já voltaram pro lobby, meu parceiro. Não tem o que fazer. Dois times aí que já caíram. O Nonic tá só. Não vai ser rilado. A 2G que garantiu esse abate aí. O Caio já tá com um abate. O Lequezinho e o Max já estão com 2 abates cada um, hein? Eita! A 2G tá vindo forte. Tá com time completo aí. Timezinho completo, 5 abates. Tá mec pra eles, hein? Enquanto isso aí, ó, a TN aí já rotacionou, andou o mapa inteiro, meu querido. Andou o mapa inteiro. Saíram de Brasília, já estão na pista de esqui aí. O Rick tá puxando essa call aí. Tá, meu parceiro, maratonando o mapa todo, meu querido. Enquanto isso, a VKG aí segue forte. VKG tá como? No gás, tomando aquele dano. Sei não, hein? Se isso é uma boa opção. 2G tá pro Lambervinho, forte, forte. Tamo aí com a tropa X aí. Tá pro central, manter a calma em central aí. Fizeram um loot, tão aí. Não tão dando bem, né? O Bolado tá de colete 2, 1 e capa 2 aí. O G7, capa 2, colete 2. É, tão mais ou menos, mais ou menos. E a sub-TN tá aí, hein? Sub-TN, os meninos da sub tá como? 5 abates aí, Anjo e Nativo já garantiram 2 abates aí. Os meninos tão vindo forte, hein? Line aí que tá chegando hoje pra representar, meu parceiro. Contratação nova aí já tá representando.
5 abates, tem que mostrar aí serviço, é isso aí. A tropa P aí, que tá com o tio Sam, sou dela e Ian aí, já perderam um jogador. Ah, meu parceiro, esse aqui tá respirando por aparelhos, né? O Capuz tá como? Ave Maria, só o pauzito dela arabiola. Solo, um abate, tá segurando o fino. Eita, ligação que não segura. Vem, meu comentarista. Fala tu, jogador. Oi, som. Opa, não tô ouvindo, tá na escuta, tropinha. 29 jogador vivo, meu querido. Os times aí. Nossa, gente, tá aí quase, meu querido. Muito time aí que já perdeu. Eita, covarde, puxou lá pra cima. Fechou pra cima, a safe trollou geral. É isso aí. Ribalta, lembrando que você tá como comentarista. Não pode ter puxa-saquismo, meu querido. Cuidado aí, hein, nos comentários. Não, tô dizendo que a safe trollou, tá entendendo? No meio dela, campside, tô lá pra field, ó. É, a NCT. A NCT que meu Deus, tá muito longe da safe. A NCT vai ter que rotacionar o fino, meu querido. O fino do fino, tá ligado? Quem tá melhor de safe aí é a Sense. O Blot 3 tá melhor de safe. É, tô com eles aqui na tela aqui. Tô com eles na tela. Eles estão meio de safe. Garantiram uma guarita aqui. A pedra nessa parte do morro aqui. Próxima a campside. Brasília. Meu, esse meio aqui... O time 6 também, ó. Tá nos trailers aí embaixo. Muito bem de safe. É isso aí. A tropa P aí... Tá nos trailers aqui próximo do menino da CS aí. Muito próximo aí. Podendo ter trocação a qualquer momento. É. A TN da sub aí pode pegar a XXX aí na rotação, Jardim. É isso. Tão muito XXX próximos aqui. Eles estão muito próximos aqui um do outro. Podendo se encontrar a qualquer momento, meu querido. Aqui a X aqui tá aqui, ó. Ei, a galera vai também da 2G, o time 10. O time 10 também, ó. Tá próximo aí. Os meninos da Sub. Da Sub. Vão acabar encontrando agora com a tropa X, meu querido. Vai ter trocação aqui iminente. Opa. Enquanto isso, a TN, a Sub tá aqui, luteando aqui as cabaninhas. A tropa X tá rotacionando aqui. Vai chegar próximo a eles. Vai ter essa trocação aí, hein. É, brevidades em neves, bala acontecendo, meu querido. Eita. Enquanto isso, os meninos estão rotacionando aí. Vamos fazer uma rotação um pouco mais atrasada. Essa trocação aqui que não vai acontecer. A Lakibak já perdeu aí mais um jogador. O Nonic que não foi rilado, não é isso? O MTZ aí, tá? E o Nickzinho. Só eles dois. Dois abates, Mac, a Lakibak. Vai ter que jogar o fino. 2G que tá vindo forte. E a 2G que tá vindo forte vai encontrar os meninos aqui da Sub-TN, meu querido. A XXX, Sub-TN e 2G. Todo mundo aqui muito próximo, hein? Enquanto isso, tem a tropa P na parte de cima, não é isso, Ribal? Justamente. Tropa P, ó. Tropa P vai já encontrar aí... Não é... A CS, na verdade, que tá na guarita, não é isso? A CS tá na guarita ali. Vai já detonar e mandar bala, meu querido. Quer ver? Já levantaram aquele gelo. Muita trocando. Gente. A SVD do Caio tá machucando. Já tomou tiro da lateral, é, Caio 2G, aqui. Viu, Jardel? Oi? 2G e ATN. 2G é, isso aí, meu querido. Tá tomando muita bala o Caio aqui. Tá mandando muita bala de grossa o Firex. O Caio que tá muito miado aí. Já perdendo o cozinho. É 44 no capinha. Tá garantindo uns capinhas por aqui. O lequezinho, mas já tá no chão. Só tem o Max aí e o Caio vivo nesse momento pela 2G. Em pé. Enquanto isso, a Sub tá por aqui. É SVD, AWM, grossa. Tão insano demais de loot. O bozão que tá de AW por aqui. O lequezinho não vai ser rilado, meu parceiro. O lequezinho continua no chão aí, não tem como ser rilado aí. Tá numa situação difícil, já foi finalizado. É, o e é isso. O menino da TNML, Jardel, tá chegando aí nessa trocação, viu? Que isso. Então vai ser insano demais. É isso mesmo, ML aí. O Rick que já tá com dois abates aí. A 2G. Eita, Max. Tá, é o Max. A 2G próximo aí da TN, viu? O Max tem a visão aqui, mas não quer dar a cara a tapa. O Rick que já tá no chão.
Tem o Dantas aqui que tá muito miado, meu querido. O Dantas tá aqui com sua W e abriu o Pixel, hein? O abriu o Pixel, é, Max aqui. Os XXX que estão nas costas dele. Isso, mas o Max tá muito próximo. Eita, o Dantas vai mandando 150, vai garantindo aqueles abates. Quase conecta um tiro ali, hein? O Dantas quase garante aquele abate. Vai perder o abate pro gás, Dantas. Que isso, não vai permitir. Tá mandando bala ali o Dantas, tentando garantir os abates, hein? Eita, o Rick, o Carlinho também já tá no chão, o Rick já foi rilado aí. E o Dantas aí tá tentando conectar aquele capa, tá no pixel, vai vendo. Opa, não saiu nada. Meu querido, já conseguiu derrubar ali, enquanto o Max tá no chão, meu querido. A 2G vai perdendo o jogador, a VKG tá por aqui também, próximo dessa trocação, mas não quis participar. A Tropa X tá com bolado no chão. Estamos aqui com o G7, G7 segue vivo, o Dantas tá garantindo seu abate por ali. A Tropa P segue por aqui, meu parceiro, guardando o fino nos trailers. Vai ter avanço? Ah, o cara tá no chão, foi rilado. Lado, cara aí, a Tropa P que tá avançando na CS aqui nesse momento, o Dantas aí, o Rick tá NTC com três abates. Também voltou pro lobby, viu, Jandão? NCT. Mac. Enquanto isso aí, ó, a Tropa P vai ruxando na ACS. Trocação insana, meu parceiro. A SVD tá cantando. Tio Sam, Ian, tá com vocês. A ACS aí tá com três jogadores aí na guarita, meu querido. Guardando o fino. Tá insano, meu parceiro. Insano demais. Enquanto isso aí, os meninos da SubTN seguem vivo por aqui. Já chegaram nessa trocação também. Tá com o pixel aberto. O mozão tá de AWM, hein? Mozão que tá de AWM, já vai. Opa! A SubTN amassa a CS nesse momento, hein? E a Tropa P que tá por ali. Cadê você, mouse? Eita. A Tropa P tá próximo, já vai mandando muita bala o Tio Sam. Não tentou conectar, não conectou o tiro, né? Opa, já avistou, mozão. A W na mão dele, vai mandando aqueles tiros. 150 do Ian por aqui também. Tio Sam tá muito próximo, mozão. Tá nessa trocação. Opa, rimou, patrão. Ave Maria, doido. É muita loucura. Eu tô escutando muito tiro, hein? A Lakiba tá nessa por aqui também, meu querido. A Lakiba tá mais ali recuada, tentando garantir aqueles abates. Ali o Rick tá vivo, tá tomando muito tiro o Rick. O Dantas aí abriu o pixel de AW, vai conectar 150. É muito capa, maravilhoso. Vai garantindo os abates, hein? O Dantas aí tá, vai garantir o abate. 96, não finalizou. O Tio Sam tá tomando muito tiro por aqui. O Dantas vai garantindo os abates ali. Eita, tá insano, tá insano. Enquanto isso, o Dantas vai ter que segurar os meninos da sub, hein? O Dantas que tá na movimentação, conseguiu derrubar o anjo que tá no chão. O Dantas abriu aquele pixel, nativo movimentou, o anjo tá no chão na guarita. Eita, só tem um nativo vivo nesse momento pela sub, meu querido, vai rilar aí o anjo. E o Dantas segue vivo, firme e forte. Dois abates pra ele aí. E o MTZ tá vivo também, hein? A Lakiba que tá viva aí, meu parceiro. Eita, insano, o Dantas tá garantindo aqueles abates ali. O nativo, Dantas, VKG tá forte, meu querido. VKG que perdeu, a Lakiba vai garantindo um abate ali pra cima da VKG. Boss tá muito forte, meu querido. Boss vem forte aí. Biritinha do nativo aqui, vai. Eita, tá cego, meu parceiro. A Lakiba tá vindo pra cima, MTZ. Tá na movimentação, garantiu altos capas pra cima do Dantas. Na MTZ, capudo. A VKG que tá perdendo o jogador. VKG tá muito mirada, tá nativo. Eita, é 2x1, meu querido. 2x1 aqui pra SubTN, a Lakiba, meu querido. A Sub chegou hoje pra representar os meninos aí da TN. Já tão próximo de garantir o primeiro buia, meu querido. É, MTZ, tá contigo. Vai ter que movimentar. Rotacionou o fino. Jogou aquelas biritinhas ali, hein, meu querido. Tá marotando. A Lakiba, 2x1. Vamos ver o que o MTZ vai conseguir. Vai conseguir. Já tá cego, meu querido. O anjo que garantiu aí cegou, mas não ruxaram. Ave Maria. Tá, deixou o menino cego, mas não ruxou. Vai morrer pro gás. Vai morrer pro gás. É isso aí. Buiazão insano, meu parceiro. Buia da SubTN. Os meninos chegaram hoje já garantindo um buia aí. Buia de respeito, meu parceiro. Buia de respeito. 11. 11 abate pra eles aí, chegaram como? Já representando... Chegaram bastante serviço, hein, Gabriel? Exatamente, exatamente. A Lakiba também representando, garante 4 abates, segundo lugar. VKG, Boss, jogou muito. 5 abates, 3 pro R7, tamo junto, top 3 na tela. Que isso, que isso, que dia de queda maravilhosa.
Ave Maria, doido. Fala tu, quais os comentários aí, meu parceiro? É, rapaz, essa safe, ela trollou um pouco a segunda safe, né? Então, quem adiantou a safe foi melhor. E quem ficou na beira de safe foi pegando o gás e a galera marcando. Então, o que eu digo é sempre adiantar a safe pra galera aí. Quem adianta a safe primeiro é quem garante mais abate e o consertamento boiar. É isso aí, meu parceiro. É isso. A sub-TN aí que rotacionou, leu bem aí o jogo, conseguiram aí um buia de respeito, 11 abates. A Lakiba também chegou bem, VKG aí envolvido em várias trocações aí, e também temos aí no em quarto lugar aí a ML, né, meu parceiro, dos brabos aí, Rickzinho garantiu 3 abates aí, o Dantas 2 abates, P40, AWM, P40 desceu os morangos no menino ali, hein, meu parceiro. Ficou tudo vermelho. Conseguiu aí uns abates. Garantiram um quarto lugar. 2G também garantiu aí 5 abates. Quinto lugar, vamos pontuar bem, né? Pontuar bem, pontuar legal. E é isso aí. Top 5 aí, vamos pontuar legal. É bastante abate aí. É isso. Bora que bora. Dale que dale, meu parceiro. E essa internet padaria de vocês aí, que não segura uma ligação. Opa. Tá ouvindo aí, Ribalta? Ribalta, você tá me ouvindo? Que isso, que isso? Essa entrada de padaria desse meu menino tá foda, dropinha. Então bora aqui, bora! Alakiba, Thales, Jennifer, Atiradores de Elite. Atiradores de Elite, tá pela Alakiba, Thales, insano, força total. Eita, Carlos Henrique, VKG, Ludmilla, Gol Tropa XXX. É isso aí, fortalece o time de vocês aí, a torcida insana naquele speak. Opa! Não quero ficar bem. E essa internet aí, meu parceiro? Tá pegando, tá só ela caindo aí. Bola, fala tu, Cadial. Rapaz, para de sair desse barato aí, viado. Pô, tem que responder lá a galera lá e tal, tal coisa. Você só volta, não precisa derrubar a ligação, meu querido. Não precisa derrubar a ligação. Basta vir pro lado aí que você consegue falar, doido. Aí, né? Pratina do cabo. Aí não é pratina, não, doido. Expulsar RBX, slot 4 aí, hein? Deixa eu ver. É, tá Mac, pô, slot 4 aí. RBX. Não, no meu não tem essa opção não, de coisar pro lado pra ir pra mensagem. Não, pô, você só volta, tá ligado? Aí vai minimizar a ligação, você só volta, vai minimizar. Sim. Ave Maria. Ó, os meninos ali da... Quem criou a sala aí, ó? Os meninos ali da resina tá pedindo pra expulsar o RBX, slot 4. Já expulsaram já, Mac. É isso aí. É isso aí, dropinha. Primeira queda aí. Buiazinho dos meninos da sub, hein? Chegaram representando aí, meu querido. Aí o Anjo, Mozão, Fire e Nativo. Representado, garantiram buia e decolagem como autorizada, meu parceiro. Só bora que bora pra mais uma queda aí. Insana demais. Insanamente insana, meu parceiro. Fala, e aí, a startada, Cardel TV. Verdade, tamo junto. Aí o Rickzinho, um da ML, não conseguiu entrar. Já estamos com um jogador a menos aí, hein? Internet judiando aí. Os meninos da VKGR7 insano, tá por aqui, ó. Boss como? Coelhão naquele espírito, meu parceiro. Opa. Insano demais, ó o capa moço, ha! 9 que já garantiu aí seu SKS, hein, SKSzinho aí na mão dele, meu parceiro.
Esse KSzinho na mão do Nave aí, insana. Que eles pique. Opa. Opa, temos visão aérea. É. NTC. Esse menino é insano demais, meu parceiro. É não, é. Acho que tem trocação e observa, hein, Cardeal TV. Quem caiu, observatório, meu querido. Tamo aí dando... Opa, vai ter time caindo junto aqui, hein? A resenha que tá caindo Bimazaki aqui, meu querido. Resenha caindo Bimazaki com mais alguém, hein? E é isso aí. Tocão aí que tá no galpão já... Eita, tá avistou, meu parceiro. Movimentação pro play ativado. Um tocão que tá sem arma nenhuma. Vai conseguindo ali uma pistola de cura. Tá tomando dos dois lados. O tocão que já tá no chão. Quero ver quem vai garantir esse abate, hein? É os meninos da Lakibá, meu querido. A Lakibá já vai garantindo o primeiro abate aí. Tá na tela pra vocês. O Tocão já voltou pro lobby. É isso aí. O Pedi que tá ali muito longe, cara. A resenha caiu aí muito espotada. Todo mundo. Todo mundo separado. A Lakibá. Tem dois squad também em Sentosa, viu, Jornal? Mac. Atene e Pau P. Isso aí, meu querido. Boa, beleza. É três times em Sentosa. Três. Insano demais. Começou a trocação, dá o passo número que eu já vou buscar. Enquanto isso aí, a Lakibá tá por aqui, ó. Lakibá, resenha naquele speak, trocação que não vai se desenrolar. A Lakibá garante o primeiro abate aí. O Tocão já voltou pro lobby, só bora que bora, hein. Dale que dale. Qual das TN tá aqui em observatório? É, Sentosa. Tá o time 6, o 7 e o 12. Tá bom. Meu querido, a Sentosa tá povoada, hein? Ah, o time 6 tá rotacionando por baixo da ilhazinha embaixo. Aplicando aquele vazário. É, isso mesmo, hein? A trocação aqui no momento não vai se desenrolar. VKG também tá pro Sentosa. BKG também, mas tá todo mundo muito espotado. Trocação aqui que não vai acontecer até o momento. Tamo com a tropa X na tela aqui. Caiu em Renan Village aí. É pra nada. Tão tranquilo. Cardel, assim. Time 10 e time 11. Time 10 e time 11 em observatório. Eita. Quero ver trocação, hein? Eita. Line ML, 2G. Caio. Então aí é 2G e TN, hein? Já tem muita bala. O Junico tomou muito tiro. O Caio aí que tá de... Meu querido, a SK cantou. E o Prozinho pode imitar, hein? Prozinho pode imitar aí. O Lequezinho já garantiu um buia, um abate aí. E tá sofrendo muito, meu parceiro. A TN tá sofrendo muito aqui. Bugou ali o Dantas. Vai dar o Vazari. Só ficou o Carlinho. O Carlinho que também já aplicou o Vazari, meu querido. Já aplicou o Vazari. A 2G que garantiu aí o loot de observatório. Ixi, tem um squad... E hangar onde Santos caiu. Meu querido, informações que tem time por aqui. E me passa informação de qual time é, Ribalta, porque tá insano. Cai num local, já tem time. Cai em outro, já tem time, meu querido. Tá insano demais. É o time 5, time 5. É isso mesmo. Enquanto isso, o Rendo tá bugado, meu querido. Rendo que tá bugado. O Carlinho, o meu querido, o Rendo tá bugado. O Lipe. É, o Rendo tá numa situação difícil aí. Estamos com o Carlinho também aqui, Mac, Zada, o Dantas que já rotacionou. Eles estão rotacionando aqui bem diferente. Que não vai, essa trocação aqui não vai acontecer. Mas já tá mandando bala. O Carlinho que não se contentou, já mandou bala pra cima de alguém ali, hein? Não foi a CS, meu querido. Quero saber contra quem. Porque o Carlinho... A 2G chegou também aí no hangar, a 2G. 2G que foi atrás, é isso mesmo. 2G foi atrás, o Prozinho que já tomou uns tiros ali, o Dantas. Já levantou aquele gelo, o Dantas tá solo, vai cair. Já tá no chão, meu querido. Dantas e o Lequezinho já vai garantindo aí o abate, meu querido. Só tem o Carlinho vivo agora, hein? O Carlinho tá numa situação difícil. Só ficou ele vivo aí. E o Lequezinho ali, o Max, já vou meter o chatão, meu parceiro. Já estão na captura aí, estão na busca. O Carlinho aí que vai ter que jogar por segurar ponto. Não tá numa situação muito boa, hein? É muita bala acontecendo. Enquanto isso, já tem tiroteio acontecendo. Quem tava com eles aqui é... CS, não é isso? É a CS, isso mesmo. Já pegou o carrinho aí, o Luan que já tá rotacionando de carro, meu querido. O Lipe aí já voltou também, Luan. Rendo aí é o único que tá a pé, tomou uns tiros aí.
Prozinho tá insano. Prozinho tá mandando bala aqui pra cima da ACS. E enquanto isso, meu parceiro, os caras tá de carro aqui. Como? Insano demais. O Max que vai avançar, Max. É isso, meu querido. Não vai. Tá insano, tropinha. Tá insano. Tá insano. Tá lindo de se ver. Tá lindo demais. Isso aqui tá insano demais, meu querido. Então só bora que bora. Dale que dale, meu parceiro. Marotando fino. Olha lá que barra já tá com um abate. Kakashi aqui garantiu um abatezinho aí. Tá Mac. Tomaram um tirozinho ali, né, meu parceiro? O Kakashi tomou uns tiros. Mas já vai rilando aí. VKG que tá forte aí. Tá com o time completo. Opa, já vai mandando bala por aqui o boss. Já vamos finalizando o carro, né, meu parceiro? Deu aquele capa insano, explodiu. Mandou muito tiro, já derrubaram por ali, hein? R7, o boss, o detona, o Biggs, hein? R7 garantiu esse abate aí. Enquanto isso, o boss aí segue marcando o fino. Deve ter alguém por ali, não tem, não sei. Rotacionaram. E é isso, já garantiu mais um abate aí. 28, 30. Insano demais, meu parceiro. Isso tá insano demais. Enquanto isso, a torcida da VKG tá forte aí. A torcida da Alakba também. Presente aí, aí na live. Tá até insano. A torcida da Los Metrancas tá aí, mas hoje a Los Metrancas nem joga, mas a torcida tá aí. Insano. É, isso aí, insano demais. Valeu, Jack, pela presença. Tamo junto, fortalecendo. Já deixa aquele like, já compartilha, meu parceiro. Fortalecendo a família. Então bora que bora, dale que dale. Até o momento, nenhum squad wipe aí. Estamos aí com os times completinhos aí. Completinhos não, né? Todos os times aí, mas o Carlinho tá respirando por aparelhos, meu parceiro. O Carlinho que sofreu aí, os meninos entraram com um a menos, já perderam dois. 2G, 2G que segue aqui, se aproximando. A Lakba tá por aí, meu querido. A Lakba tá por aí, hein? A Lakba pode mandar bala pra cima da 2G a qualquer momento. A 2G que tá aí se aproximando de Bimazaki. É isso, a 2G, Bimazaki. Pode ir pra, rotacionou. Já rotacionou. Enquanto isso, a Lakba garante Bimazaki aí praticamente meio de safe. Eles, não, eles caíram aí e não saíram, né? Já estouraram um carro ali, meu querido. Já estouraram um carro ali. O Nonic aí e o Akashi estão verificando de quem é aquele carro, meu parceiro. De quem é aquele carro pra cobrar aquele IPVA, meu querido. Ave Maria. Insano demais. Enquanto isso, vai cobrar o IPVA, cadê? É, meu parceiro. IPVA ali foi cobrado. Já finalizaram o carro. Enquanto isso, a 2G vai rotacionando de volta pra Bimazaki, meu querido. A safe, eles estão buscando meio de safe. A 2G que tá buscando meio de safe aí. VKG já tá com dois abates. Então aí, já vem com dois abates, VKG que tá forte. Os meninos aí de corrente também aí. O Alice fortalecendo aí, mandando aquela torcida insana aí pra os meninos lá de corrente, hein? Insano demais. A resenha comparecendo sempre. Corrente aí. Do Piauí, corrente do Piauí, já é na divisa com a Bahia. É, meu parceiro, passei por lá, hein? Enquanto isso, a NCT, NCT que tá aqui muito próximo da 2G também, hein? Que passou é isso, por lá até quando foi pro corte de cana, hein, já? Nunca cortei cana, duvido. Vim direto pra capital. Não aguento cortar cana. A única cana que eu cortei foi na cachaça. Tá ligado. Enquanto isso, ó, NCT. NCT que tá muito próximo da 2G, meu parceiro. NCT e 2G aí estão muito próximos aí um do outro. É, posicionamento aí. Estão aguardando a safe fechar. Tem muito time aqui, ó. Meio de safe. Vamos ver aí quem vai se sair bem na leitura aí. Vamos ver como que tá os meninos aí lendo safe, meu parceiro. NCT, 2G aí se estudando muito aí. A trocação que não se desenrola. Enquanto isso aí, ó. A CS que já perdeu sereia aí. Já botou pro lobby. Meu parceiro, Bimazaki, tá o fluxo, meu querido. Bimazaki aí que tá o fluxo. E é isso aí, mano. Bimazaki, hein, Cardiote? Fala tu. Galera, tá todo em Bimazaki. Todo mundo em Bimazaki, meu parceiro. E a Benitinha já foi ali. Vai cegar todo mundo. O Nonic é que rotacionou, movimentou. E é isso aí, tem o Xadão. O
o TH0 França aí que vão meter o enxadão, vão sem freio aí. O Nune que tá cego, o Nune que tá bugado. Meu querido, França tá rushando, já derrubaram um ACS aí que vai pra cima da Lakibar. França garantindo aquele abate, meu querido. Já tá no chão o Nune, que MTZ mandando muita bala, vai finalizando e vai garantir squad wipe pra a Lakibar, meu querido. A ACS rushou sem freio. A Lakibar segurou ali, caiu dois. Perderam o Nune, que o Nickzinho, né? Mas garantiu. Mas rapaz, rusharam sem freio, Jardek. Sem freio, meu parceiro. E a drogação vai se desenrolando. A 2G segue por aqui, ó. Guardando o fino. Como? A VKG que tá muito, mas muito longe. VKG tá muito longe. Os meninos de corrente aí também já estão pontinho de safe mac. Os meninos da sub aí estão se aproximando aí. Se aproximando de quê, meu parceiro? Então ali já viram um dropzinho ali na cara do God, hein? Dropzinho na cara do God ali. Eles já viram ali que tem time na parte de cima. A tropa P aí. A tropa P que também tá pro Bimazaki aqui. Agora, tropinha, é a hora dos dropinhos, tá ligado? Muito dropinho agora. Todo mundo vai pedir seus drops aí. Muita gente aqui. A safe é Bimazaki, meu querido. A safe é Bimazaki aí. E é isso. 2G aí, dois abates, bora que bora. Eu vou dizer onde é a próxima save, Jardel. Fala tu, jogador. A próxima save, ela vai fechar na casa de cima aqui de Bimazaki. Beleza. Posso errar, mas é minha aposta. É isso aí, tropinha. Então o menininho Ribalta aí já leu a safe, falou que vai fechar na casa L ali de Bimazaki, na parte de cima. Bora que bora, vamos ver se o menino tá bom de ser. Já tá pedindo um drop lá, ó. Já pediram um drop lá. É, mequizada, tá ligado? Enquanto isso, a sub tá por aqui. Pontinha de safe, já vão pedir os seus dropzinhos também aí. Fortalecer a tropa P. A tropa P que tá nessa casa L que o menino Ribalta falou que vai fechar. Vamos ver aí como que ele tá lendo essa save, Deus, tropinha. Vamos 70, ver se ele tá bem. 78. Tropa P aí que já garantiu aí os dropzinhos, já caiu a CS aí. Tá completinho o time aí. Já vai finalizando um carro por ali, uma motinha, meu parceiro. Eles que estão insano, finalizando moto, estão jogando muito. Que ele escapa na motinha, naquele speak. Os meninos aí da resenha, eita, tá só com dois jogadores, meu querido. Só tem o Pedinho aí e o Capuz. Pedinho que tá como? Capa 1, sem colete. O Capuz tá de colete 1, capa 3. Não tão bem não, os meninos. Já avistaram o Carlinho, viu, Jardel? Carlinho aí que foi encontrado, é isso? Carlinho foi encontrado, tá? É isso mesmo, Carlinho já levantou aquele gelo. Pix X1, meu parceiro. Gelinho agachando, insano demais. Mas já foi encontrado aí, tá na movimentação. São três. Mandou aquele capinha, já vai mandando muita bala por ali, meu parceiro. Tá segurando bem, o menino. Tá na movimentação, tá contigo, meu parceiro. Vai mandando 63 no capa. Vai levantando aquele gelo. Tá demais, o menino. Tá distribuindo capas, mas tá solo. É um 4x1 aí. Ele que não tá numa situação muito fácil aí, mas tá se virando bem. Já foi encontrado. Tá só com 5 de vida, meu parceiro. Já levantou aquela granadinha. Vai mitar? Vai imitar a granadinha, meu parceiro? Ah, garoto! Conseguiu pelo menos arrancar um dano ali dos meninos, hein? O Rendo que garantiu o abate aí. Tá trocando, já. Enquanto isso, os meninos da sub que tá em trocação, meu querido. Contra quem? Da RK, RK. Opa, já vamos aí. Então, o mozão que tá no chão, o mozão aí. Tá no chão, tá sofrendo. Tá, meu parceiro, deu aquela bugadinha, já jogou aquele gelo maravilhoso, o Larson tá na tela, a sub que tá sofrendo aí, só tem o nativo que tá mandando bala, o Larson aí, só tem o Larson CV, meu querido, o nativo aí tá vivo aí, tá mag, só tem o Larson CV, vai tentando, ah, meu parceiro, a M14 tá mandando bala, já levantaram o mozão tá vivo aí, vai cair também, movimentou, e é isso, nativo, mozão, tá com vocês, segurar a posição, meu parceiro. É isso aí, bora que bora, o nativo aí tá como? Mandando 10 no corpo, meu querido. O Larson aí tá tomando um tirinho, mas não tá machucando. Levantou aquele gelinho ali, recuando. Então resolveram abandonar a trocação, tão movimentando, meu parceiro. E aí? O Larson, o CV tá só o paleto. Tava muito bem de loot, não. É isso, enquanto isso. O time da MCT tá sofrendo bastante o slot 1 aí. Tá numa boa safe aí, pontinho de safe.
Isso, já tá na tela pra vocês, meu querido. É isso aí. NCT garantiu aí o posicionamento, ficaram ali. Mas o Santos tá muito. Já rilou aquele kitzinho, tomaram vários tiros aí. Os meninos da Sub aí estão aqui correndo, tropinho. Vou deixar duas telas pra vocês aí, pra vocês verem o que tá acontecendo. Bimazaki tá o fluxo. Ribalta não acertou. Tá insano, fechou no aberto. Essa safe tá linda demais. NCT tá por aqui, vai tentando subir aquele capa de M14, meu. É, vê. SKS, isso aí, é tanta arma que o menino até bugou. Tá ali no aberto, nave, tem informação, é 49 a 38, já vão derrubando um por ali, hein, meu parceiro. Tá insano demais, tá garantindo os abates. Bimazaki tá o fluxo, o Santos tá no chão, NCT tá mandando bala, o Santos tá no... A VKG tá garantindo... Ai, insano, olha o lança, moço! Sol delas insano demais, tá aqui, meu parceiro, avançou na casa, perdeu dois, tá na movimentação, meu querido. Avançou, foi insano, a tropa P tá finalizando todo mundo, a VKG que tá na... essa trocação, meu querido, VKG, vai perdendo o jogador, é no pezinho, meu querido, sou dela, sem perdão, vai finalizando, meu querido, tá tomando tiro também, já movimentou, tá vivo, tá bem, tá Mac, que isso, meu parceiro. Ave Maria, VKG ficou só com o jogador vivo, a 2G tá viva também, 2G que tá fora de save, vai ter que pegar save, a NCT, a 2G já vem com suas moitinhas, meu querido, 2G tá insano, já vai na moitinha ali, ó, descendo, prozinho, aprontando aqui pra cima dos meninos, hein, todo mundo ali, a moitinha tá como, vai insana demais, já conseguiu chegar na save, meu querido, esses meninos da 2G apronta, tropinha, apronta, e a NCT vem forte pro buia, hein, 16 jogador vivo, 4 completinho, NCT que vem muito forte. Já vai mandando aquele escapinha. Tá no chão, a 2G que tá nessa trocação. Caio já tá no chão, meu querido, tá insano demais. A Lakiba também vai mandando muita bala. O MTZ tá insano, o M14 tá cantando, que isso. A caixa tá parada, bugadão. Meu Deus. A caixa tá parada, bugadão, meu querido. Ah, os meninos de corrente tá nessa trocação, é contra o Akashi. O Akashi tá mandando bala. Ave Maria, 150 do G7. O Akashi tomou bala e vazou. 2G segue forte. Alakiba, Akashi. Eita, fusaça. O MTZ já voltou. A VKG tá com o Big aqui vivo, respirando por aparelhos. O G7 que já abriu o pixel. 11 jogador vivo, minha família. 11 jogador vivo. Eita! Menino capudo, insano Big! Mandou muito capo ali, mas foi encontrado e finalizado. O menino aqui da sub ainda tá vivo, hein? Nativo que garantiu aquele abate. O nativo tá vivo aí. Vai ter que pegar safe, tá muito bem. Cara, os meninos de corrente tão bem de safe, tão derrubando, já vai finalizando, meu querido. Tão mandando muita bala, o menino aqui da corrente. Eita, o sol dela tá vivo aqui na guaritinha, no gás. Tá segurando no gás, esse daqui tá insano. Enquanto isso, os meninos lá de corrente vem forte pro buia, hein. Ave Maria, já tá no chão, o Akashi segue vivo, tá tomando muito tiro, já levantou aquele gelo bolado aqui, que tá insano demais, vai garantindo, finalizando abates, meu parceiro, finalizando e finalizando. Enquanto isso, olha o lancinha cantando aqui do Akashi, machucando todo mundo, tá insano demais o lancinha do menino, vai finalizar, vai ser encontrado, corrente tá muito forte pro buia, meu parceiro, só é um 3x1, prozinho tá com 5 abates, meu querido. Que isso? É 3x1 agora, meu parceiro. Já vai mandando bala. É o capinha do Prozinho. Tá insano. Mais um capa, meu querido. Distribuindo capa. Vai garantir o buia. Será? Prozinho bolado. Tá insano demais. O bolado tá muito miado. Que isso? Tava pra garantir o buia. O Prozinho, meu querido. Vai mandando muita bala. Tá insano. Bugou, menino de corrente. Bugou. Buiazão. Deram boiar. Fizeram foi dar o boiar. 2G garante o buia. Não entendi ali, o menino de corrente ali ficou bugado, não sei. A internet pode ter caído, mas a 2G não tem nada a ver com isso. Garante 11 abates e o buia, meu parceiro. Enquanto isso, os meninos da Tropa X chegaram como? 7 abates do segundo lugar. E a Lakiba aparece mais uma vez no top 3, hein? 4 abates, esses que estão insanos, sempre aí se posicionando muito bem, meu querido. Ave Maria, tá insano demais, tá maluco, garantiram aí, caraca, velho, caraca, insano isso aí, hein, Alakiba aparecendo muito bem, os meninos aí da Tropa X, não sei o que aconteceu, meu parceiro.
Não sei o que aconteceu ali, parece que bugou a internet, é isso? Só bora que bora. Insano demais, insano demais. Tela aí, Akasha, não entendi. Tela aí, só boga. Não entendi. Fala tu, jogador. Eu tava nas duas telas, nem sei, mano. Posso ter errado, cara. É muito difícil fazer transmissão assim, sozinho pra três coisas, viado. Tem que ser um povo, meu parceiro. Ah, vem maneiro. Tropinha, se eu não peguei alguma coisa que desagradou vocês aí, desculpa, cara. Não, nem vi. Eu peguei as duas telas, tropinha, nessa trocação. Fala pra mim. Fala no chat pra mim se eu peguei. Não acredito que eu não peguei. É muita zica, meus queridos. É muita zica. Espero que eu não tenha feito isso. Pra mim que tava nas duas. Tropinha, responde pra mim. Insano. Ave Maria. E é isso aí, cara. 2G. Prozinho. Moitinha. Cara, falou moitinha, 2G com eles mesmos, parceiro. E o Caio veio aí. O Prozinho veio aí garantindo 7 abates, meu parceiro. O menino jogou demais. O Caio com 7 abates aí. Foi o MVP dessa partida. Amassando, jogando demais, meu querido. Jogando demais. E é isso aí, tropinha. Bora que bora aí. Vamos aí pra penúltima sala do dia. Ave Maria. Fala tu, meus comentaristas. Passa cal, Ribalto. Você que é o homem da cal. Errou total, rapaz, meu parceiro. Acertou não, hein, meu entregaram, querido. Entregaram o boiá aí pros caras aí, rapaz. Internet dos caras caiu, parece. Parece que caiu ali. 3-6-1, perdi. É... Mas isso não tira aí o mérito é pilca, do menino da 2G, aí é o menino da 2G amassou, soltou vários capas ali. Ele não teve culpa disso e mandou aqueles pei, pei, só morango, meu parceiro. Só morangodes. Insano, meu parceiro, insano demais. É isso aí, internet dos meninos caíram aí. Voltaram pro lobby. É isso, meu querido. Opa, bora que bora. Dale que dale. É, decolagem autorizada, meu parceiro. Vamos aí pra terceira e penúltima queda do dia. 26. Terceira e penúltima queda do dia, tropinha. E é isso, bora que bora aí. Tá. É 3 ou é 4? É 4, não é não? 4. São 4 quedas. A terceira. Eu tô doido. Tá dizendo que é a terceira e última? Terceira e penúltima, meu querido. É terceira e penúltima, pô. Terceira e penúltima. Aquele speed. Temos imagens ao vivo diretamente do Maracanã do Free Fire. Maracanã do Free Fire, essa é boa. Eu quero saber se vai ter o X1 depois, meu parceiro. Vai. Tô aquecendo aqui. Ah, tá bom. Pô, mas não é comigo não, não é comigo não, que eu não jogo mais hoje. O Pedinho foi bonito, pô, dois potezão. Internet caiu ali dos meninos. E é isso, ó, meu parceiro. Muito time aí caindo em Brasília, hein. Muito time aí caindo em Brasília. Eu quero ver aqui. É, vamos mudar a cal. Estão aí em central aí.
É, a TNML aí vai cair central, mas vai cair com alguém, hein? Eu já estou escutando o tiro aí. Será que é três squad ou é quatro em central, viu? Quatro squad em é central. O time da P, slot 6. É, o Rick já tá tomando muito tiro aí. O Caio que já tá no chão. Slot 10, slot 11. E o Caio já foi pro lobby. É isso aí. A 2G tá em trocação. O Caio que já foi finalizado da TN aí. O Rick que tá com a dozinha do capiroto na mão. Tá tomando muito tiro por aqui. O Carlinho. Carlinho que já tá no chão. A 2G tá forte, meu parceiro. Tá vindo aí feito trator pra cima dos meninos. Tão combando muito. E é isso. O Rick aí que resolveu o quê? Dar o vazário. O Dantas tá na parte de cima aqui, mas o Dantas tá só com a M500, família. Dantas não tá numa situação tão boa assim, hein? M500 pra ele. Pegou a pistola de cura. Já foi encontrado. Vai mitar. Vai soltar aquele capinha. Não conseguiu conectar aquele capinha, meu parceiro. Enquanto isso, a tropa P vai garantindo os abates. O Dantas meteu o Vazari. Será que vai sobreviver? Será que vai sobreviver? A 2G já meteu aquele avanço. Vai mandando bala. O Dantas foi encontrado. Volta pro lobby. Ave Maria, os meninos da ML tá sofrendo muito, família. Tá sofrendo muito. Enquanto isso aí, a Lakiba também já perderam vários jogadores. Que é isso, meu parceiro? Era tá o time insano. O time da faz o P aí, ó. Slot 6, a Lakiba também caiu ali em central, na parte de baixo, junto com a faz o P. E a faz o P levou o squad aí também. É, só meu parceiro. Só sobrou um pra contar a história. Só e agora sobrou um aí, e a central aí. E a faz o P. É isso, meu querido. Tá na tela pra vocês. 2G, faz o P. Que é isso, até rimou pra você. Eita, tô virando rimador, como se eu soubesse mesmo o que é isso. Enquanto isso, ó, 2G e faz. É faz o P mesmo, um dos meninos? Se for, vou chamar de faz o P, meu querido. É, faz o P, faz o P. Faz o P então, meu parceiro, que os meninos rebelde tá insano, meu parceiro. Já avistou ali, ó. Mandou é 8. Eu não sei o que tá acontecendo, família. A Scar tá arrancando 8, 10. Eu não entendo. Enquanto isso, a trocação tá acontecendo. E o tio Sam tá como? O tio Sam tá marcando o sol dela. E o Ian também. O Ian, eita. Enquanto isso, vai mandando muita bala. Tá no chão. Oi? A ML voltou pro lobby, TNML. Sofrendo aí, o primeiro time a cair. Enquanto isso, a Famas vai cantando. O Caio que tá insano, meu parceiro. Tá bugador de Famas esse menino. Mandando muita bala aqui. E a 2G tá como? É escolher o que vai fazer, né? Vai rotacionar, é isso, vai rotacionar. Vai recuando aqui a 2G. Enquanto isso, aqui a faz o P tá como? A faz o P vai continuar aqui por central. Não tem informação. É do que tá acontecendo. Enquanto isso, a 2G vai rotacionando. Então só bora que bora. Vamos dar uma passada por cada time aqui, ver a situação. É isso, tropinha. A NCT caiu aqui, ó. Lambermil, NCT tá em Lambermil aí, firme e forte, né? Vai mandando bala por aqui, meu querido. Já encontrou um perdido ali. Que é isso, vai mandando aquelas balas aí. E o Nave que vai metendo o Xadão. Nave tá insano, tá de P40 aí, meu querido. Vai meter o Xadão, tá cara a cara, Nave, insano. Ruxa, meu querido, vai mandando bala, já vai derrubando, meu querido. Vai finalizando, é os meninos lá de corrente, hein. Já estão sofrendo aí, perdendo o jogador. Os meninos de corrente aí, trocação tá acontecendo. 4-1, é isso aí, NCT aí e a tropa de resenha. Os meninos lá de resenha. Meu Deus, é muito nome. São Félix. Meninos lá de São Félix aí, que já tá mandando bala. O Tocão aí tá no chão, meu querido. A resenha tá sofrendo, meu parceiro. A resenha tá trofendo, a NCT já tá com dois abates. Fala tu, Ribalta, não entendi. E lá em São Félix tem internet pra jogar Free Fire. Claro que tem, e os meninos tá insano. Mas tão sofrendo, gente. Os meninos aí, o Capuz aí, que tá só o Capuz vivo, Neto, vai ser finalizado. A NCT tá punindo todo mundo, meu parceiro. O Santos vai meter aquele ruxadão, meu parceiro. O Santos que tá insano, vai meter no ruxadão aí, vai em busca. O Capuz pode aí ser encontrado a qualquer momento, meu querido. E é isso aí, o Nave que tá, vai voltar pro Lambe, e o Santos é que vai recuar. Desistiu, é isso aí, tropinha, desistiu. E o menino Capuz vai ficar só por aparelhos. Enquanto a RK tá por Brasília, meu querido. A RK tá por Brasília. Salve, salve, Osmar. Tamo junto, é nóis, meu parceiro. Gol VKG. Cadê? Você pode encontrar a Sub-TN, viu, aí. Não é isso mesmo? Vamos ver então, quero ver trocação. Não, voltaram, não, tô.
Eles não partiram pra cima, não. É, o último ali da... Mas ficou um ali de resenha, né? Da resenha, vivo, né? Ele já rotacionou o fino, já tá... Como? Aí fogue já. O menino não anda, não. O menino é maratonista. Enquanto isso, a CS tá aqui, Brasília, meu parceiro. Isso é safe, vai fechar Brasília. Fala tu, Ribalta. Você que é o homem da safe. É Brasília e golfe aí. Barbie Oaks. Esse rio aí, é no rio aí. Essa safe aqui é full Brasília, meu parceiro. Ou ela pode... Não, mas ela pega uma parte aqui de Golf Course, ó. Essa ponta aqui, ó. Da ponte. Vamos ver. Enquanto isso, acesse aí. Ou ela pode fechar aqui, trollar e fechar pro morro aqui de Brasília, viu? Ah, Pedrão, lá em essa cima. Safe aí, eu acho que ela fecha Brasília e depois fecha morro, meu parceiro. Lê aí, tô dando duas safes pra você. Vai fechar Brasília, vai pegar um pouco do morro e vai fechar morro. Esse aqui é insano, meu parceiro. Jogador insano. Eita. Loteria da Safe. Veja bem onde tá o drone, ó. Loteria da Safe. RK que tá Brasília, meu querido. RK tá Brasília aqui, guardando o fino. Entrou com três jogadores. Já avistou um por ali, hein? A RK que já foi avistando aí um jogador por ali. E já vai mandando bala, meu querido. O Larson que tá de VSS adereçada. Vai incomodando ali o player, hein? Vai incomodando. Enquanto isso aí, a Sub-TN que tá se aproximando. A Sub-TN tá chegando aí, viu, é isso em Brasília. Mesmo, tá se aproximando aí, a Sub tá chegando aí. Os meninos aí da Tropa X estão mec também. E a CS que tá aqui em Brasília, tá em trocação, meu querido. A CS que já tá em Brasília, tá em trocação aqui. O Berserkers que tá muito mirado, hein? Quase perdeu o colete aí, tá insano aí. A CS, e é contra a CS, meu querido. SS, ACS, é muito S, Ave Maria. Enquanto isso, a Sub tá chegando por aqui também, meu querido. THZera tá por aqui, o Gara também, o Berserk Handle, Luan. Meu Deus, tem que tomar uma água, tropinha. É muita gente, é muito nome. Ave Maria. Enquanto isso, o Lip aí que vai resolver meter o ruchadão, Lip, meu querido. É isso mesmo? A Ascenso tá próximo também aí da CS, viu, galera? A Ascenso é a CS, meu querido. A CS é outra CS. É muita gente, já estão na tela. É a trocação tá se desenrolando aí, hein? O Zazu que tá muito miado, meu querido. E a Faz UP também chegou aí em Brasília, viu? É isso aí, Faz UP que já vai se aproximando de Brasília aqui. A Sub aqui que tá muito próximo, já abriu aquele pixel. É muita gente povoando Brasília. Os meninos lá de corrente estão como? Ave Maria, tá no gás, o Nickzinho, só tá ele respirando pra apoiar. 2G, também tá pro Brasília, é muita gente, opa, já foi encontrado aqui, hein, a bala tá cantando, THZera, tá como? Só tem ele e o França, THZera, tá contigo, tá nas suas mãos, o menino segurou o dedo, hein, Ave Maria, Bezegas, insano, meu parceiro, a CS garante squad wipe em cima aí da ACS. Enquanto isso, a tropa P tá em trocação. Tá chegando essa trocação aí, viu? É isso aí, Sub-TN que já vai metendo aquele avanço. Já derrubaram um jogador ali, hein? É a Faz UP, meu querido, que tá nessa trocação aí. Tá tomando um ruchadão. Os meninos que tá insano, o mozão tá na movimentação. Firex já vai como? Aprontando por ali. O Firex já caiu no chão, vai finalizando, meu querido. Só tem aí o Ian, o Léo aí, o Ian tá como? A parte de cima, o Ian, meu querido. Tá uma situação difícil aí, hein? A Faz UP, porque os meninos da Sub tá insano. Então aí, finalizando aquele gelo, já vai metendo o ruchadão. Mozão tá nessa trocação. Léo tá como? Léo e Sol dela. Opa, Ian, meu parceiro. Ian tá no chão. Os meninos tá insano demais. A Sub tá insana. Vai finalizando. Vai fazer squad wipe. Sub TN garante squad wipe em cima da Faz UP. Opa, insano demais, meu parceiro. Isso aqui é aquele de se ver, tropinha. Trocação insana. Cardel deu a cal. Vai fechar pro morro. A próxima safe. Que tá insana demais. Já abriu aquele pixel, Luan, meu querido. Tá insano. Isso aqui tá insano. São 27 jogador vivo, meu querido. 27 jogador vivo aí. E já estamos com somente 3 times aí que já voltaram pro lobby, meu querido. 3 times aí que já voltaram pro lobby. A VKG
tá rotacionando aí tranquilamente, com uma rotação um pouco mais atrasada, mas já vão se aproximando de Brasília, hein? Vão se aproximar ali do Salseiro. Encontro marcado, é Brasília aí a safe, meu parceiro. Então só bora que bora, dale que dale. VKG se aproximando aí e o anjo tá com o pixel aberto aqui, hein? Tentando encontrar alguém, não tem ninguém, é isso aí. Três squad que voltou pro lobby, bebê. É, meu parceiro, três squads aí, tropa X aí que vai... E tem só um cara na guarita embaixo, os caras já avistaram, viu, mano? Tá só no pixel aqui, tô vendo ele. Já eu tá no... Eu tenho o RK. Slot 1, da MCT Slot 1, já pegou visão aí do time da T. Tão ruxando o cara, tão ruxando aí, ó. Ô, capão maravilhoso! Anjo, seu lindo! Puniu, meu parceiro. Esse anjo acho que tá de negro, hein? Mandou ali aquele capão no menino da guarita. Finalizou. Insano esse parceiro. E o time da NCT Slot 1 chegou agora aí, ó. Pra aproveitar essa trocação aí. Isso aí. Vai ser uma trocação linda demais, hein, tropinha? Vai ser uma trocação linda demais. Tá todo mundo full aí. Os meninos da NCT acham que os meninos tá miado. Mas já tem um no chão. Eita, já vai meter o ruxadão. Nave que tá insano. Vai metendo o ruxadão. Nave já levantou aquela granadinha, meu parceiro. Nave vai movimentando. Tá metendo o ruxadão. Já encontrou nave. Nave que deu 360, tá contigo, nave. É nave Cronos, já tirou da tela, já mandou aquelas balinhas. Os meninos da sub que tá segurando a casa, meu parceiro. Vão segurando na casa aí. Eita, muito capa, nave tá punindo, vai derrubando mais um. Mas tá no chão, tá insano. Ave Maria, doidão. É muita bala por aqui. Olha a espaço 12 cantando. Tem dois da sub no chão, três da... Só tem o negão vivo. Foi o iPad, o anjo, maravilhoso. Chegou com... Como salvo a família, meu parceiro. Squadzinho hype pra sub. Esses estão jogando fino. Anjo, o punidor, meu querido. O anjo aí que é o punidor da conversa. Tá ligado que ele tá insano demais. Ave Maria, doido. Tem como ter lá não, meu querido. Fica firme, meu parceiro. Trocação tá insana. Não dá pra ter lá, meu querido. Tem delay maravilhoso. Só bora que bora. Espero que não, né? Dizem que tem uns aplicativos que tira aí, mas não acredito muito nisso, não. Mas vai saber, o mundo tá poluído. Então eu passo a mensagem pra vocês, tropinha. Joguem honestamente, porque no dia que aparecer oportunidade pra vocês... É, os caras vão ver que vocês estavam usando coisas erradas e vão perder, tá ligado, né, meu parceiro? Então, sejam honestos no que forem fazer. Então só bora que bora, quero ver mais trocação, meu querido. Quero ver mais trocação, agora aquela calmaria, né, meu parceiro? Tamo aí naquele momento de calmaria. Os meninos lá de corrente que estão chegando em Brasília, a safe. Não vai ser o que eu falei, né? Mas tá Brasília, né, meu querido? Enquanto isso... Os meninos lá de corrente, tá chegando nessa safe aí, hein? Tão aí com posicionamento na negativa. E é isso. Estamos aí com o Nickzinho da Lakibá vivo, respirando por aparelhos. Nickzinho, tem uma família na sua frente, meu querido. Nickzinho que já encontrou aquela família ali que resolveu rotacionar. Ah, que eu não vou por aí não, meu querido. Não vou mesmo, tá ligado? Vou pegar o gás. Já tá como? Insano, meu parceiro. Insano esse menino. Enquanto isso, a VKG que tá com ótimo posicionamento. A 2G também tá por aqui. Ótimo posicionamento. E o Lequezinho aí, o Nickzinho, na verdade, tá como? Insano. Movimentou fino. Enquanto isso, os meninos da sub tá meio de safe, meu querido. Meio de safe aí. Fala tu, Ribalta. É, agora vai começar a trocação. Aparecer a próxima safe aí. É isso aí. Enquanto isso, ó. Tô escutando uns tiros aqui. É a VKG que tá mandando bala. Tá no pixel. É 63. Seu maravilhoso. Detona, detonando todo mundo. Capinha já foi aparecendo ali. 63. Escazinha do menino tá cantando. Vai meter aquele ruxadão. A VKG que tá insana demais. Tá em trocação por aqui. Os meninos da 2G que tá envolvido nessa trocação. Tá na tela pra vocês. Tá insano demais, meu querido. 2G, VKG. Tá insano essa trocação, meu querido.
Tá insano demais. Enquanto essa tropa X que vai se aproximando aqui, tá fora da save. Essa save aí que deu aquela trolladinha em todo mundo. A CS aí tá safe. CS pode garantir aí uns abatezinhos nessa trocação, meu querido. R7 tá insano. O Detona também. Biggs, meu querido. VKG tá forte, hein? VKG vem forte aí. Enquanto isso... Eita, 150 por ali. Escutei um tiraço insano. 2G também tá fora de safe aí. A 2G e os meninos lá de... corrente e pode se encontrar. É, Brasília tá o fluxo, 22 jogador vivo aí, os meninos da sub aí que continuam muito bem de safe aí, meu querido. Anjo tá punindo, 2G Caio vai ter que pegar safe, a 2G vai ter que avançar pra safe, a 2G, hein, a CS aí que tá safe também, muita gente. Enquanto isso, a VKG que tá com dois times marcando eles ali, hein, VKG não tá numa situação tão boa assim, VKG que entrou aí numa situação complicada. Tão safe, só eles garantir o posicionamento, podem aí ficar tranquilos, mas se o movimento é errado, já vai tomando aquele tiro, né, R7? Tá ligado, meu parceiro, vacilou, vai tomar aquele tiro ali, o boss tá muito miado, tá no pixel, meu querido, Firex, vai mandando bala, não conectou. O mozão tá por aqui também, o Firex vai levantar aquela biritinha, meu querido. Levantou a biritinha, mas não conectou. Enquanto isso, a VKG tá de AWM. Se conectar aquele tiro, meu parceiro, será que vamos ter clube dos mil? Clubezinho dos mil pode aparecer, tá no pixel, tá insano. A 2G, o lequezinho já voltou pro lobby, meu parceiro. E os meninos lá de corrente tão insano ali, hein? Garantindo os abates ali, quero ver eles, hein? Já estão aí com 4 abates, bolado que tá como, meu querido? Bolado tá insano, tá no pixel, meu parceiro. Bolado que já garantiu 4 abates aí. Os meninos lá de corrente que tão insano. Tropa do X aí amassando. Ave Maria, enquanto isso aí o anjo tá no pixel. A SVD vai cantando aí 49, mas é muito lenta, meu parceiro, não conseguiu. O Phylix que tá no chão, a CS tá nessa trocação aí. 2G que tá garantindo uns abates por ali, hein. 2G que vem garantindo aqueles abates aí, mas só tem dois jogadores. Tá, ó, o lança, moço, bolado que tá insano, vai tomando muito tiro. Bolado não conectou. Ó o lança dele. Ave Maria, esse menino errou o lança. Vai de lança, derrubou mais um. O menino tá insano, derrubou, finalizou. Mas tá no chão. 264, prozinho, meu Deus. É muita bala, família. Que isso, que isso. Enquanto isso, o nativo segue vivo por aqui. Vai mandando, tá no pixel, vai derrubando mais um. A 2G, a TN, que tá insana demais. Tá com o mozão e o anjo no som, vai finalizando todo mundo. Esse menino tá punindo. Ave Maria, esse VD do nativo tá punindo. 198, prozinho também. Tá maravilhoso essa trocação, família. 12 jogador vivo aí. A sub que vai sofrer, vai garantir mais um abate aqui, hein. Tá no chão, mas vai garantir. Tá no chão, finalizado, meu querido. Tropa X aqui com 8 abates, bolado que tá insano demais. Vai forte pro Buia, hein. Mas a 2G tá insana demais. Todo mundo tá caindo. VKG que vem forte, hein. VKG. Nossa. Buia, de surpresa aí, meu parceiro. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver com a conversa. Detona chegou aí de fininho, garantindo aquele Buia, meu parceiro. Ave Maria, tá maluco? VKG garante um Buia com dois abates, meu parceiro. Daquele speak, 2G garante um segundo lugar, 6 abates naquele pique. E a tropa X, meu parceiro, bolado, carregou o Fino com 8 abates, meu parceiro. Carregou o time aí, ó, garantindo aí 8 abates. O lança foi cantando, meu parceiro, amassando. E garante um terceiro lugar. Tropa X, menino lá de corrente, tão com bem demais. Enquanto isso, a sub apareceu mais uma vez aqui bem, hein, Ribalta? A sub apareceu mais uma vez muito bem. Chega aí, garante um quarto lugar, mas com 12 abates, hein? Jogando o Fino. Enquanto isso, a CS aí chegou em um quinto com um quarto. E é isso aí, meu parceiro. Bolado, tamo junto, é nóis, meu parceiro. Amassando, hein? 8 abates, se torna o MVP dessa sala, dessa partida. Amassando, meu parceiro. Bolado, tropa X, tamo junto, é nóis, meu parceiro. Jogou muito, bora que bora, dale que dale. E é isso, tropinha. Ficamos aí com o Buia da VKG
dois abates naquele pique. Jogou bem, meu parceiro. Chegou no final, garantiu um buiazinho naquele pique. Enquanto isso, vamos aí se preparar para quarta e última queda do dia. Bora que bora, dale que dale. Algo a comentar, tropinha? Sala foi fechada, é isso? Não, não. O time é dois. Sim, vai ser outra sala aqui, a última queda. Mac demais. É isso, Bruno. A internet tá só o suco aí, mano. Tô vendo os manos aí, os meninos sofrendo, né, mano? A tropinha tá sofrendo com a internet aí, cara. E é isso. É isso, né, mano? Cara, o Daniel Borges tá insano demais ali no chat, hein, meu parceiro? Rei do gado. Mano, muita gente acusando a TN de teladores aí, hein, meu querido? Que é isso? Farpas, ah, não, muita gente no chat aí acusando de telador, que é isso? Família. Telador com delay de um minuto. Delay de uma save, como é que tem telador? Eu queria saber como é que vocês fazem pra telar, né, meu querido? Porque a gente... Deve ser por causa de vocês aí que estão telando. Eu posso falar de mim, meu querido. Se eu souber que tem cara telando, eu já vou caçar um meio de tirar, né, meu parceiro? Respeita. E é isso aí, Lindomar Costa Santos. Respeita a VKG. VKG chegou aí chegando, meu parceiro. Esse menino tá jogando bem aí. Garante um buia, dois abates aí, meu parceiro. Aqueles piques, tá ligado? Jogou bem, meu parceiro. Trocação insana, Brasília se posicionou, aguardou ali para aquelas kills, né, meu parceiro? E conseguiu dois abatezinhos. É isso, gente. Competitivo de Free Fire, é isso, família. Fala tu, Ribaldo. Tá vivo? Uma safe dessa de muita casa, né? Em Brasília, muito cover, chega muita gente mesmo na final. E quem se sobressai melhor? Quem tem um lance. O lance aí amassou, foi ele que fez 8 kills, não foi de lance aí? Isso. 8 bolado, kills. Bolado, aí chegou, e só perderam o boiar porque, infelizmente. Mas jogaram bem. Bolado aí amassou no lance, viu? Conseguiu aí 8 abates, a VKG, meu parceiro. Marotando ali, ó. Conseguiu o buia. É isso. Jogaram bem. É isso aí, família. E falando aí de telador, como é que tem telador e a TNML caiu em central, foi o primeiro squad do iPad. Se tivesse telador, ele não tinha morrido em último sem nenhum kill. Como é que existe isso? É, meu parceiro. Tá entendendo? Tá insano demais. Tá insano demais, família. É isso. É isso aí. Bora que bora, dale que dale. Família. Guardando aí, família, os meninos mandarem aí, mandarem pra gente, e descendo a última sala, tá ligado? Aqueles pique. Enquanto isso, floda no chat aí, mano, fortalecendo seu time. Tipo assim, tá ligado? Jogo da velha VKG, gol VKG, né? Gol a Lakbar, gol aí a Tropa X, gol Sub TN, gol TN, gol VKG, gol todo mundo aí, mano. Que eu não lembrei, desculpa, tamo junto, tô aqui, né, mano? Fortalecendo vocês naqueles piques, quero ver vocês aí fortalecendo a si mesmo com aquelas balissando, né? Que o Cardel tá ligado, quer ver, meu parceiro? Vocês me tá, meu parceiro, lindo demais. Tem coisa melhor do que ver esses meninos jogando? Não tem, meu parceiro, não tem. Bora que bora. Dali que dali. Que é isso, Daniel Borges? Nem vi isso, tá ligado? Só vi que tava marcando o pixel na guarita, meu querido. Eu não sei se nessa trocação eles viram alguém subindo, tá ligado? É muita gente, pô. Não tem como telar, não. Nem telei o mano da guarita, mano. Tá ligado? Eu não telei, pô. Eu nem sabia quem que tava na guarita. Tá ligado? Pô, mano, tem que ser mais específico, mano. O cara na guarita, eu não telei o mano da guarita.
para eles saberem que tinha alguém na guarita, entendeu? E as pessoas que estão telando a live sou eu, Cardel, Carlinha, que sou eu também. É, vou mostrar para você. Tem Franciel, que é o dono do campeonato. E temos o Ribalta. Mas o Ribalta tá no telefone comigo. Não tem como tá telando, meu querido. Não dá para passar informação. Estamos conversando aqui, tá ligado? Vocês estão vendo. Como é que ele vai passar informação para alguém, pô? É, não é assim, né, meu querido? Não é assim não, pô. Eu espero que não tenha ninguém telando, mano. Porque eu torço para que seja um campeonato limpo, tá ligado? Coisa linda de se ver, trocação, tudo justo, pô. É, se eu ver que, ó, odeio, mano. Desculpa até as palavras, mano. Eu fico muito puto e revoltado com quem usa de benefícios aí ilícitos no jogo, tá ligado, mano? É uma coisa que, pô, mano, agrega todo mundo. Então vamos jogar limpo. Porque eu não posso chegar em você e falar, pô, você joga muito. Você joga muito, Daniel. Aí eu vou ver se você tá usando benefícios, mano. É injusto, é feio. Então eu sou um cara que prezo por coisa certa no jogo, tá ligado? E assim, eu não vi que eles estavam telando. Se tivessem, eu já sentava a língua, tá ligado? Porque comigo, meu parceiro, coisa errada não rola. E tipo assim, a guarita, na guarita não tem como, pô. Não tem como, pô. Eu não telei ele, entendeu? Então só bora que bora, dale que dale, minha família. Que tá pegando, família, que tá pegando. Eu quero ver. Tô esperando a sala vir, família. Esperando a sala chegar pra gente já. Esperando aqui só chegar, família. E dei senha pra gente já iniciar a última queda, hein? Então tamo junto, é nóis. Bora que bora, dale que dale. E é isso aí, GabTN. Chegou fortalecendo os meninos da sub aí, hein? Os meninos da ML. É isso aí, tamo junto. Tropa, em vez de você ficar farpando, isso, aquilo, fortalece o seu time, família. Levanta aquela torcida aí. Já manda aquela mensagem no Insta dos meninos aí. No privado dos meninos, já fortalece, tá ligado? Que quer ver os meninos como? Amassando, meu parceiro. A gente quer ver os meninos jogando fino, né? Tá ligado, meu parceiro. E é isso aí, família. Chegou e dei senha, hein? Já vamos logar aqui. Já a gente vai ter a última queda do dia, meu parceiro. Última quedinha aí pra vocês. Só bora que bora. Dale que dale. Parapam, pam, pararana. Fala, Ribit. Fala, tu. Só bora. De Franciel, trouxeram pra coisas. Mandaram o ID. 620. Tô mandando o título. Fala aí, Franciel. Cadê o Alisson? Chama ele, pô. Tô ligando. Tá ligando pra ele já? Já. Fala tu, Cardel. Fala tu, jogador. Quem é tanto que tá fala aqui? Tu. Fala tu, meu querido. 2G Caio, pô. Ah, tá. Ah, o menininho. Você que chegou na moitinha com a pedra lá, mano? Ou oh, era com a moita na pedra? Esses caras da 2G acham boa moita, hein, meu parceiro? Tô vendo isso aí, hein? Tô usando moita não, tô usando ela. O Max da moitinha. É, mano, você está aprontando, hein, mano. Você está só com essas moitinhas aí marotando. Tô vendo isso aí, hein. Faz tempo que a 2G tá aprontando aí com essa moita, meu querido. Você viu lá? Você viu lá? Você viu lá agora? É, pulou 3 quadros em central. Boa, foi insano, foi meu quatro, querido. Vocês jogaram bem foi ali, hein, mano. 4 squad que caiu lá. 4 squad, hein. Isso é aí, louco, tropinha. Jogaram bem. Oi, amor. Foi dois em cima e dois embaixo. Fazer alguma coisa pra comer, daqui a meia hora eu paro. Ah, tá. É isso aí, meu querido. Fala tu. Primeira. Já foi insano mandando bala. É isso aí, meu parceiro. É isso aí, Gozinho. Fortalece o time. Quem tá com a TV aí, pô, muta aí que YouTube, se um dia o Gardel ficar grande, meu parceiro, esses áudios aí pode bugar pra nós, tá ligado? Pois é. Papo reto. Tamo junto. Vou desligar aqui, beleza? Mac. Valeu aí.
Valeu aí, tropa. Vou é nóis, tamo também. Junto, meu parceiro. Depois brota aí quando acabar. Tamo junto. É nóis. É nóis. Ô, Franciel. Oi. Pode fazer mais essas paradas aí, tá ligado? Os caras que te vê aí, que depois de terminar o dia de queda, os caras quiserem comentar, entrar pra resenhar, pode chamar, a gente tá em live, a gente não fecha não, os caras resenham aí, mano. Tá ligado? Beleza. Legal. Uhum, do Ribalta. Falta um squad, falta um squad. Mac. Faltou um squadzinho, né? Qual é o time que tava no slot 1? Ei, quem é esse Isaac aí que tá com o tabador? Isso, tem que ver aqui. Sou eu, da sala. Ah, tá. Quando for dar o play, tem que... Tá ligado, né, mano? Que só fica aí o Zecoach, o Ribalto, o Cardel e a Carlinho, pô. Pra já não levantar... Eu... Pra não já levantar suspeito. Da gorguita, né? Não, calma aí. Pode ficar assistindo aí na Calco Nós, pô. Porra, tu tá na ligação, não é isso? É. A Mac, então Mac, porque aí não tá ligado. Não tem, então. Mac. Tamo junto, família. Olha, é isso, mano. Não entrou. É o time da XXX. Os molequezinhos com a senha tá errado. Tá não, certo. Não, a senha tá certa, meu querido. Eles estão querendo acrescentar mais alguma coisa aí, eu não sei. Podem estar tentando acrescentar alguma coisa aí. Oi, Balto, o que é que o Playton tá mandando aí de mensagem que eu não consegui ver? É isso aí, Gabi. Beleza. Gabi, tá representando, hein? Os meninos da sub tá insano. Tem essa galera nossa. Aí que tá entrando. Pode remover essa galera aí, ó. Nenhum tem tag. Remove quem? Olha, slot 9 aí, ó. Tá entrando aí sem tag, chamando aleatório aí. Isso, pode remover. Slot 9. Remove esse WL? Isso, é. Meu querido. É, pode remover. Só ele mesmo. Remove. Pronto, deixa o bolado aí. Meu squad. Mac, meu parceiro. Bolada massa de lança. Bolado representou, hein? Tropinha lá de corrente? Tá insana. Bolado. Amassando, meu querido. Era lança pra todo lado, mano. Quando é partida de lança, não tem nem como, pô. Só é, lança. Lança vindo, lança voltando. Te amo, porra. Morrendo de fome aqui, família. A mulher vai botar comida na boca. Aí não, aí eu não aguento, não. Aí é pio, cara. E é isso aí. Sala completa. Pode dar o play, meu parceiro. Pode dar o play? Pode dar gol. Gol do Corinthians. E é isso aí, tropinha. Sala foi startada. Como diz a Camilota, fala tu, Ribalta. Decolagem, fala tu. Decolagem autorizada. Tamo junto, é nóis. Então bora que bora. Menino dele, era pra você tá aí, meu parceiro. Mas você meio que... Não quer, meu parceiro. Tinha que tá aí dando aquelas clipadinhas, aquelas balas insanas. Mas tamo junto, é nóis. Joga muito, hein. Eita, enquanto isso, o MSD Gamer, Go2G, insano. Vai mandando aí aquele sobe pro seu time, meu querido. Insano demais, fortalecendo, bora que bora. Bolado, tá na tela, insano, amassou de lança. 8 kills pra ele. Esse menino tá jogando. Franciel, vai ter premiação pra MVP também, meu querido? Ah, não, mano, não vai ter não, não tem como calcular não, mano. Só na final, viado, só na final. Não vai ter final, aqui já é fase final, meu querido. É, até o final é pontos corridos também? Não, não vai ficar só na final, não. Os 12 últimos, os 12 primeiros. Não, vai ser, aqui já é final, pô. Como que funciona isso? Vai ser ponto, é um campeonato brasileiro de futebol, pontos corridos, quem chegar primeiro... Aí... É bom. Eu pensei que ia ter a finalzinha. Também, viado, mas é uma coisa bacana. Primeiro. Ah, seria bacana, mas, tipo assim, eu acho muito desleal, mano. É, o cara que passa 9 rodadas jogando campeonato focado. Sim, aí chega exato, lá final, exato. Zero, sei lá. Franciel, me fala uma coisa aí. 12
12 e 7 em Sentosa. Eita, vamos cair juntos, será? Boladinhos? Ah, estão caindo próximo, hein? Mas a sub aí... 8 também tá em Sentosa, viu? Meu 8 querido, também tá em Sentosa. Enquanto isso, a RK que já vai garantindo a base por ali, hein? Vim matela, RK. Tá insana. E é o time da resenha que caiu por ali. 1 e 2. É, meu querido. Resenha aí, a RK que tá em trocação aí. Não, tô assistindo aqui. Meu querido, aqui. O Tocão já voltou pro lobby, meu parceiro. Enquanto isso aí, o Pedinho tá na movimentação aí. E tá insano. Vai mandando bala, meu parceiro. O RBX tá no chão. E tá insano que o Pimpão aí e o Alsk garantiu abate o laço, meu parceiro. E só ficou aí o Pedinho capuz vivo. Vão ter que como? Aplicar o Vazari. Não quer nem saber. Já foram aplicando aquele Vazari insano. E é isso, meu parceiro. Bora que bora. Que quero ver mais trocação. Enquanto isso, a Lakbar vai garantindo o abate ali, hein? A Lakbar vai garantindo aquele abate o MTZ. A Lakbar tá com a calzinha fixa em Bimazaki. Tão envolvido em trocação. O Nickzinho que já garantiu um abate, meu parceiro. E é isso, hein? Tá aí luteando Paradovski, no Abertovski, não sei o que esse menino tá querendo arranjar. E é isso. NC. O time da resenha foi o primeiro a entrar em trocação de início aí. E já perdeu dois jogadores aí. Saudades do Trator. O Trator fazia diferença na line, hoje não tá jogando. Meu Deus. É, o Trator bebê, ele tava na última partida, não tava? É a NCT e a Lakbar, meu querido. NCT e a Lakbar tá em trocação, meu parceiro. Bimazaki aí, cobração de PTU, meu parceiro. Sendo ativada. Tá como? É um 4x3, né? O Cronos aí que da NCT já voltou pro lobby. A NCT que tá movimentando aí, já vai rotacionando. Podendo pegar o MTZ ali lateralmente aí. Se ele vacilar, o MTZ pode aí ser encontrado. Mas a NCT resolveu realmente abandonar a trocação aí. Estão ali na represa, né, meu parceiro? Enquanto isso, a Lakbar segue firme e forte aí. Bimazaki, é isso. Bora que bora, vamos ver aí como é que tá os times, família. Ver a situação de cada um. Ribalta é uma arte, é isso mesmo, Denis. Ribalta aí, Ave Maria. A resenha aí que já perdeu dois jogadores. Resenha, tá sofrendo aí. O Trator Bebê não tá por aqui hoje, é isso, Franciel? É, não dá por aí hoje, meu Deus. A resenha tá em catatua. Catatua, Jardão, catatua. Mequizada, meu parceiro. E é isso aí, a CS tá pro capetão aí, meu parceiro. É um local aí razoavelmente fraco de loot. Eles têm que fazer... Ó, vou dizer bem que as calcas que não tá caindo ninguém. Tá caindo ninguém em Shipyard e não tá caindo ninguém em Mil. Hoje não caiu ninguém, é verdade, Ribalta, é verdade. Nem Carlos Queda. É verdade. E você também, ninguém lutou lá. É verdade, é verdade, é verdade. Ele tá caindo três squad em Sentosa e dois squad em Bimazaki. É isso, e a tropa P aqui, a Faz UP tá por aqui, ó. Meu querido, a Faz UP tá em Sentosa, a Sub também tá em Sentosa aí. A tropa XXX tá por aí. A VKS também tá em Sentosa. É isso, enquanto isso... A ML já tá aqui garantindo safe em Clock Tower. Tá com o time completo, tá com o Juninho, o Rickzinho, o Caio e o Ping subiu aqui. Meu parceiro, o que que aconteceu? Rapaz, acho que é o servidor, que o meu também. 99, servidor. Tá servidor, meu querido, 99 pra todo mundo. Travou, a sala vai ter que ser recriada. É isso, família. Eu já achei que tinha sido a live, meu querido, mas não é. Sala fechou. Vai dar pau na sala. Pra mim não fechou, não. Pra mim, ela travou no menino já, no Rick. É, 99. Já era. Minha internet tá ok. Voltou. Já voltou. Tá certo. É os caras da VKS. Não, tá tudo certo aqui, mano. Volta. A minha tá dando 99, meu parceiro. De novo, já voltou. A VKG tá em trocação aí, meu querido. VKG já levou um time aí, ó. Eita, insano. Levou o time da Sub-TN.
Levou a sub-TN? Que isso, os meninos que agora caíram em primeiro aí. Primeiro, segundo, vamos ver. Primeirinho, né, pra eles aí, eles caíram em primeiro agora, sub, que nessa queda já sofreu aí, tomaram um squad wipe, meu querido. Conseguiram levar um aí da VKG, isso, o Biggs que voltou pro lobby com os meninos da sub, hein. Mas a VKG garantiu o squad wipe, minha família, é isso. É, enquanto isso aí, a ML que vai ter que carregar o nome, meu querido, vai ter que levar o nome aí. E é isso, tamo junto. O Carlinho que já mandou aquele bandeirão, família. Bandeirão tá insano. Enquanto isso, a ML aí que tá muito separada. O Juninho aí que aí segue como? Pacando o bandeirão naquele speak, meu parceiro. Bandeirão tá insano. Clock e Factory é deles. VKG tá por aqui. A time, Tropa X. Time da VKG aí. Time da VKG, sim, que é o time ali de Curralinhos, aqui próximo a Teresina. Pequena comunidade ali. Mac. É. Curralinhos, conheço. Meu amigo Capivara. Ave Maria. Insano esse vidinho. Enquanto isso, NCT, NCT que já garantiu aí. Posicionamentozinho aí, ó. Eles estão. Pontinha de safe aí. Eles não tem nenhum radinho pra avançar. Que tá insano, meu querido. Tá insano. Enquanto isso, a Lakiba tá dominando aí que pack, hein? A Lakiba tá no meio da safe aí. Dominando o pack zera da massa, meu querido. Enquanto isso, a CS. CS aí que vai em direção aí a Factory. Podendo encontrar aí a ML, hein? Podendo encontrar a ML a qualquer momento. Tá indo aí sem freio pra Factory. Factory tem gente por ali, meu querido, podendo aí ser encontrado. Mas eles resolveram aí, já vão em direção a cá do God. Estão indo pra cá do God, é isso. CS tá Mac, rotacionou, tá pra cá do God. A Lakiba continua. CS tá no pixel ali, abriu aquele pixel, Luan, pra ver se tem alguém na cá do God. Não encontrou ninguém. A CS que tá por capetão ainda ali, se aproximando de pack, naquele pique. RK, RK que já tá com dois abates, hein? RK que tá com dois abates aí, timezinho completo. E é isso, hein? Enquanto isso, a 2G aí tá rotacionando fino, meu parceiro. Vai avançar ali, a 2G vai encontrar time por ali, hein? Quero saber quem é. É isso, família. Bora que bora. RK, não é isso? RK. Opa, já vai mandando bala, meu filho. Já vai marcando alguém por ali, hein? Tá mandando bala insana demais, meu parceiro. E a ML, hein, meu parceiro? A 2G, na verdade. 2G que vai se aproximando dessa trocação aí, cara. 2G vai se aproximar. O Walls aí tá com abate. A 2G vai pegar alguém em coxinhas ali, hein? Opa, mano. A RK resolveu ir pro ruxadão, meu parceiro. Baixou o ruxadão aí. Olha, vai ser uma coisa insana, família. A RK vai tentar pegar um costinha, mas a 2G vai se aproximando deles, vai pegar eles costinha também. Olha isso. A 2G já avistou. O Lekzy tá insano. A CS já deu, a CS também, ó. É isso. A VKG tá garantindo os abates ali. O Caio tá se aproximando, já vai mandando bala pra cima. Encontrou. O Al já viu ali. Tá insano demais, porque ele tá no pixel, tá com sua N94, tá tomando muito tiro. Ave Maria, família. E é isso aí, hein? Tá insano demais, porque a RK tá em trocação, garantindo aquele abate em cima da VKG, o pimpão. 2G tá por aqui que já perdeu o prozinho, meu querido. Tá insano demais. RK que vai meter o ruxadão, hein? RK aí tá como? Tá na casinha, vai meter no ruxadão aí pra cima de alguém que tá ali na casinha do God. Quem será que tá na casa do God, meu querido? É a 2G. A 2G que tá na casa do God aí, vai ter que segurar aquele rush. Vai mandando umas balas insanas por ali, meu parceiro. O Caio que tá fora aqui. E a RK que tá próxima aqui. É muita gente povoando a casa do God. Pack, tá insana. Tropa X não tá por aqui. A Lakiba que tá por ali, hein, na parte de cima. A Lakiba segue por pack aí, fazendo o seu loot. A tropa do P também tá por aqui, meu querido. Tá insano demais isso aqui, ó. E vai mandando bala. A tropa P aqui que tá garantindo. Faz o P, a tá garantindo. CS voltou pro lobby, voltou pro lobby. CS foi finalizada? É isso aí. Enquanto isso, o Léo que tá sendo finalizado por aqui também, meu querido.
E o Larson tá rilando o Alves aqui. Muita gente. A 2G que vai garantindo uns abates. Lequezinho tá na mão dele. Tá na movimentação. Tá o Alves tá no chão, meu querido. O Pipão tá insano, mas tomou um tirão na boca. E o Max foi garantindo esse abate aí, meu parceiro. Vai finalizando todo mundo. Squad Wipe 2G garante aí. Insano demais. Enquanto isso, a tropa do X aí tá insano, meu querido, tá insano. E a faz o P também aí, tá em trocação. O Tio Sam tá insano, vai mandando muita bala, derrubou dois. Vai finalizando aqui a TN, meu querido, a TN que tá em trocação. Tá insano demais, foi finalizada, voltou pro lobby. Que isso, Tio Sam levou dois, finalizando. Só tem o Caio e o Carlin, meu querido. A ML que tá num dia não tão bom, hein. Enquanto isso, a faz o pé tá com três jogadores, só tem o Carlinho e o Caio vivo aqui, hein, meu parceiro. E é isso, trocação desenrolando, muita gente já voltou pro lobby, 26 jogador vivo. Tá insano demais isso aqui, meu parceiro. Tá insano demais, que tá insano. Enquanto isso, a Lakiba aí, ó, tá mequizada. A NCT... tá safe também, a faz o P tá por aí, que garantiu aqueles abates, é um 3x2 aí, o sol dela que resolveu movimentar, o Caio que já avistou ali, resolveu como? Tá metendo um ruxadão, meu querido, o sol dela e o Ian também já vai metendo um ruxadão, o Caio tá por aqui, vai ter que jogar, já foi encontrado o Caio, vai mandando muito capa, eita meu papai, o Ian que tomou muito tiro, o sol dela que tá nessa movimentação, o Caio aí, tá se virando bem, hein? Já viu a beretinha. Vai ficar cego, Caio. Não sei se é o servidor, minha internet tá ruim, viu? Então, tô se virando aqui, acho que é a internet. Tão se virando o Caio aqui, o Caio e o Carlinho, que tá jogando fino, meu parceiro. É um 3x2, eles estão aí conseguindo se virar bem. Tá, o Tio São, o Soldela e o Ian aí pela faz o pé, hein? Em cima dos... tá ruxando nos meninos aí, meu parceiro. E o Caio tá aí... como? Cego! Vai ter que rodar, movimentou fino. Insta play ativado, meu querido. O Carlinho tá no cover. Carlinho vai mandando bala de AK. Tá insano. Enquanto isso, tomou um capim insano o Carlinho por ali, meu parceiro. 69 no capa. Ian tá como? Movimentando fino. Sou dela. Tio Sam tá de dozinha, meu parceiro. Caio tá como? Guardando o fino aí na parte de baixo e o Carlinho na parte de cima. O Carlinho que já vai mandando bala, finalizando por ali. Tá insano, Caio. Muito capa, sou dela e o Ian. Só tem o sou dela. Foi encontrado, sou dela. Derrubou aí o Caio. Mas o Carlinho tá insano. Tá contigo, Carlinho. Vai ter que garantir aí, meu parceiro. Vai, opa, foi encontrado, já levantou aquele gelo, movimentou, vai ter que jogar o fino, sou dela, insano demais, garante aí os outros, as últimas duas kills aí, e garante squad wipe aí pra tropa do P, faz o P tá como, jogando o fino, mandando o bandeirão ainda, hein, esses meninos tá insano, bandeirão tá insano demais, enquanto isso a NCT tá por pack também, e a... Dangezone tá insana, meu parceiro. Dangezone tá insana aí, podendo finalizar o game. Insano demais, família. Enquanto isso, a Lakiba que tá em trocação. Agora é a vez da Lakiba, meu parceiro. A Lakiba tá aguardando o fino aí. Tá safe, safe demais. Avistando o inimigo passando por ali. O Nickzinho, MTZ, Nonic, Akashi, tá com vocês, meu querido. O Akashi tá de rambão, meu parceiro. A quebra-gelo. Tá sim, ô Danilo. E CT tá jogando sim, meu querido. Tá na tela pra você aí, ó. Já perderam o Cronos aí. E o Pixel tá aberto do Akashi, meu parceiro. É isso, bora que bora. Dali que dali, tá com o Pixel. Pode dar. Eita, minha família. Se der aquele capão, se o Santos conectar aquela bala, meu parceiro, vai ser um capão, hein. Meu querido, ele não conseguiu dar a bala. Enquanto isso, a Lakiba que tá aqui, ó, guardando o fino na escola, meu querido. Tá insano demais, tá com o pixel aberto aí. E é isso, vai tendo trocação por ali, meu parceiro. Os meninos lá de corrente que tá no gás. Eita, tá mandando bola por ali o cavalo, hein. O bolado aí que tá fora do gás. Vai ter que jogar o fino, meu parceiro. Dessa vez vai ter que jogar muito. Máximo tá se rilando aí, tomou muito capo, Máximo, hein. O cavalo tá no chão, bolado, tá contigo. É 70, é 62. Vai garantir aquele abate, o bolado que tá insano. O cavalo tá no chão, não vai ser rilado, meu parceiro. Tá dentro do gás aí, não tem o que fazer. Enquanto isso aí, lá, menino. Tá insano demais aqui, até travou a língua, meu parceiro. Eita,
Que isso, que isso? Enquanto isso, a 2G vem forte, hein? 2G vem forte com 3 aí. Já vai garantindo 4 abates. Que tá insano, família. Enquanto isso, a VKG... Eita, detona. Tá só... pau da Arabiola. É 2 ali com ele, detona. 2 com detona aí, podendo ser encontrado. Detona tá guardadinho. Meu querido, vai mandando bala ali. O detona vai tentando mandar aquele escapa pra cima do Soldela. Soldela que rotacionou. Detona vai mandando muito bala. Levantou aquele gelo. Foi encontrado. E eliminado, meu parceiro. Foi eliminado aí. NCT que vem forte aí. Tá no pixel. O Santos aí que continua com o Sankar 98, mas não consegue conectar o tiro. Já mandou 63. Agora sim. Ele mandou e já resolveu ruxar. Já pulou da casa ali que tá na movimentação. Sou dela aí. Só tem um sou dela vivo aí pela tropa do P, meu filho. Mas o P só tem um sou dela aí. A Lakibar vem forte aí. A CS aí só tem aí o DX vivo. A Lakibar vem forte pro Bui. Nix invade a SVD mandando muita bala por ali, meu parceiro. MTZ já levantou aquele gelo. Foi da Lakibaras. A Lakibar tá forte, meu parceiro. Tá com um squad full aí, completinho aí. Mas a NCT tá com 3 jogadores, hein? 12 jogadores vivos aí até o momento. A Lakibar tá full. E a NCT tem 3 jogadores aí, meu parceiro. Podendo aí como garantir aquele buia. E é isso, 12 jogador vivo, meu parceiro. 12 jogador vivo, insano demais, família. Insano demais. Enquanto ele só tem o Bolado vivo aqui. Bolado que tá de nozinha. Vai tentando encontrar alguém por aqui, hein? Bolado que tá insano. Vai mandando muito tiro. Tá machucando muito esse menino. Foi encontrado Capuz. Capuz que garantiu o seu abate, hein? Aí, viu? Resenha conseguiu aí garantir. Mas também foi de bocão aí, menino da XXX. Então fazer, não tem jeito. Melhores comentários fazer. Você só encontra aqui. E o Pixel tá aberto, meu querido. O DX travou a W, não conseguiu atirar. Enquanto isso, eu tô escutando muito atirar. A Akiba bem forte, já tem um no chão. A NCT que tá envolvida nessa trocação. Rapaz, o P consegue o abate em cima da Akiba ali, meu parceiro. Tá mandando muito bala de SVD, o Nickzinho. A SVD que tá cantando aqui, meu parceiro. Mas não tá conseguindo nada. Enquanto isso, a NCT vai metendo o Xadão, vai tomando muita bala. Vai conseguindo finalizar alguém. E agora, tá como? É... um 3x1, meu parceiro. Ave Maria, esse VD vai, né, mano, aí já tem mais um Talakiba no chão. A NCT vai garantir aquele abate. Meu parceiro, Akashi mandando muito tiro aqui, meu querido. Vermelho insano, capa, vai finalizando todo mundo. A NCT que também tá forte, hein. A NCT que também tá forte, a CS que tá aguardando o fino aqui, não quer nem saber. DX tá insana, Akashi. Ave Maria, é um 3x, é um 2x1, x3, sei lá, meu parceiro. O DX que tá na movimentação. Tá insano. O Stamplay ativado, meu querido. Gelinho como? Mac demais. Rotacionou pelo gás. E é isso. A Lakibar vai jogando pra garantir aquele buiazinho, Mac. Buia. Nickzinho jogou nice demais. Garantiu o buia. A Lakibar hoje... representou, meu parceiro. A Lakibar aí que nas, de 4-3 apareceu top 3, não é isso? Se não me engano, Franciel e Alisson. A Lakibar? Sim, dos 4, das 4, top 3 em 3, não é isso? É, exatamente. Jogando muito. Tinha e agora com XXX também. Jogou bastante hoje, um time que não tava tão bem, mas isso aí. Maczada, a Lakibar garante o buia 6 abates, a faz o P, e os menininhos insanos, os rebeldes, chegaram aí amassando, ó, garante, meu querido, 8 abates, segundo lugar, jogaram muito, a ACS garante um terceiro lugar aí, com um abatezinho magro, mas pontuou, meu parceiro, pontuou legal por posicionamento, e é isso, a NCT chega aí um quarto com 3 abates, a 2G, meu parceiro, 2G garante 8 abates aí em quinto lugar. Pontuaram bem nessa partida. E a... mas o time da 2G, o time da 2G hoje foi o que mais jogou, jogou bastante, conseguiu pontuar muito. É, na semana passada eles não foram tão bem, tava aí na uma posição não tão boa. Eles fecharam a semana em 21º e
acredito que vai dar pra subir bastante com as partidas de hoje, hein? É isso aí, família. Enquanto isso, ó, os meninos lá de Corrente, hein? Salvezão pros meninos aí. Garante um sexto com um abate aí. E a tropa do tropa XXX aí garante um sétimo lugar, meu parceiro. Miadinho com um abate também. A VKG apareceu em um oitavo lugar aí com 6 abates. Vão pontuar legal aí por kill. E aí a TNML garante um nono com 2 abates aí. E a RK garante aí um décimo lugar, mas conseguiram 5 abates, hein? Vamos salvar a pontuação aí, meu parceiro. E a Sub chega aí um 12º com um abate. Sub que nessa última queda não foi tão bem. E é isso, família. Tropa, a família da LAC Bahia, os menininhos chegaram como? Garantindo um buiazinho, faz o P e acessa top 3. Insano demais, família. É isso. Com isso, a gente encerra as quedas de hoje. Foram 4 quedas aí, meu. A LAC Bahia pontuou muito, apareceu no top 3 aí, amassando demais nas partidas. 2G também, e é isso. A Sub também, tem os meninos da Sub aí que chegaram hoje, Sub TN, amassando, garantiram aí muito ponto no dia de hoje, família. E é isso, bora que bora, dali que dali. Algo a comentar, Franciel e Ribalta? Fala tu, meu comentarista. Insano demais. O homem tá meio calado, mas é isso aí. Próximo final de semana tem mais quedas e hoje à noite tá belinho. É isso aí, família. Eu escutei que ia ter um X1 por aí, hein? Cadê eles? Vai ter X1 ou não vai? Eu transmito aí, meu querido. É isso, hein? Quero só saber aí. O homem vai correr, o homem vai correr, o homem vai correr. É isso aí, eu quero ver se vai ter esse X1 aí, hein? É isso, família. As quedas de hoje foram finalizadas agora. Tamo aí aberta a live ainda pra ver se vai ter aquele X1 pra gente transmitir. A gente quer ver a trocação, meu parceiro. Trocação. Falou, falou, Cardão. Valeu, valeu, Franciel. Tamo junto a nós, meu parceiro. Pois é, Cardeal, meu TV. Ei, vai ter as paradas ou não vai? Cadê o X1? Cadê o X1? Vou perguntar aqui ao... O PNC do Rai. Bora que bora, minha família. Dale que dale. Eita, família, família. Muita bala na potinha. É isso aí, família. Agora a gente vai ter um X1zinho aí naquele speak. Cria a sala, Cardão. É isso aí, Danilo. Ah, tô meado de sala, minha sala tá pouca. Cria uma. Sala 4x4. Tá pouca, Cardão. Tu tem 10 de sala. 10 sala. Aí você me quebra, viado. Você dá cheio de sala aí, pô. Bora. Eu crio duas salas. Cria uma sala no 4x4. Bora. Cadê ele? É isso aí, família. Agora é X1, hein? Que eles pique. Vou só relogar bem aqui. Ai. Ui, que tá. É isso aí, meu parceiro. É isso, Danilo. Os meninos tá chegando forte, cara. A NCT sempre aí aparece bem, cara. Jogando muito, jogando muito.
E aí, cadê? Vai ter essa trocação aí? E aí, Ribaldo, tá aí ainda? Posso criar sala mesmo? Vai ter? Vai, vai, cria aí, já tá pedindo já. É, peraí, beleza, tá aqui. Eu vou colocar assim. Bota munição infinita. Ó, é, aí tem que. É bermuda, não é isso? Solo. É. Bermuda solo. O que não, mais? Pô, 4x4, bota na sala de 4x4, aí, entendeu? Ah, deixa eu ver onde que eu vejo aqui. Cadê? Contra squad, não é isso? É. Aí tu bota 1.500 de ouro. Cadê aqui? Onde é que tem um ouro aqui que eu não sei? Ah, tá na partida? Onde é que fica o 1.500 de ouro? Fica na primeira tela aí, porra. Aí diz assim, é ouro, 500, aí tem 500. Quando você, aí tu põe, vai botar 1.500. Quando você põe contra squad, aí fica lá, só entra no squad, não é isso? 16 teladores, número de jogadores 8. Posso colar? É 8 membros. Isso aqui tá, não tem como mudar, não é isso? Tem não, aí tu bota aí confirmar, munição, né, isso? Aí vem tem munição. Confirmei. Aí tu. Aí munição. Tá aparecendo pra mim não, cadê a munição? Eita, tá bugado isso aqui. Sala, não tem configuração não, Rivaldo. De munição, não é contra squad que você tem que pôr? É contra aqui, squad, achei, partida, pô. Fui. Bugadão nisso aqui. É, o ouro, o padrão se põe 1.500, não é isso? Isso, aí tu bota mercadoria, tu vai botar infinito. Cadê? Se tá não, tu bota sim. Ou se tá sim, tu bota não. Ó, munição infinita, tava sim, eu coloquei não. Isso. É a mercadoria. Tá não. Pode deixar. Do jeito que tá. Só munição que tu muda. Beleza, a munição infinita tava sim. Aí eu mudei pra não, é isso? Uhum. Posso confirmar? Confirmei. Pode, vai. Deixa eu te chamar. Ah, não te tenho na amigo com Carlinha, não. Vou te mandar aqui o ID sim aqui, calma aí. Ah, pega o ID aí. Nota aí. 1256. 1256-0167. Vou te mandar a senha. Peraí. Calma aí. Cara, eu não consigo. Vou mandar lá no grupo lá da Projeto NC. Mandei. Passa pro Pedrinho aí, eu chamo ele. Só chama ele lá. Ô, botei foi pra assistir, ó. Me muda aí. Botei lá. Chamou o Pedrinho. Oxe, eu fui sair da sala, que porra. Que viagem, calma aí. Ai, pô, tem que configurar bem que um barato aqui. Vou perder a sala, será? Eu não tô conseguindo entrar, viado. Tô te chamando aí. Calma aí, vou ter que colocar o ID sim aqui, peraí. Não tá entrando não. 1256-0167. Para de coisa aí, viado. Aí, tô na sala, pô, agora pode. Pode começar? Pode, pode dar gol. E é isso aí, meu parceiro. Sala foi startada, hein? Falou, desligar aqui a calma. Mac, desliga aí.
E é isso aí, família. X1zinho insano. Que eles piquem. Tá ligado. Menininho vaqueiro, ribalta, insano demais, doidão. E é isso aí, bora que bora, dale que dale. É, vaqueiro aí que já tá com sua MP5, ribalta também. Já tão como? Partindo pro ruxadão, meu parceiro. Eita, X1zinho insano da família TN, meu parceiro. Bora que bora. Eita, ribalta e vaqueiro. Vamos ver aí quem vai jogar bem esse X1 aí, hein, meu parceiro. O vaqueiro aí que tá como? Naquela movimentação pro play ativada, insana demais. Tá só como? Guardando o fino, meu parceiro. Tá insano, meu parceiro. Quero ver quem que vai... Não sei. Tá insano, meu. Tá insano. Quero ver quem vai jogar bem aí, hein? X1 insano demais. Tão toberando muito os meninos. Que isso? Toberando. Ave Maria. Guardando o fino. Ninguém quer dar cara, família. Ninguém quer dar cara aí, ó. Todo mundo guardando o fino. Já mandou aquele capinha, ribalta, hein? Já mandou aquele capinha, o vaqueiro que já ligou aquele alok aí, que tomou uns tirinhos aí. O ribalta pegou a encosta, já mandou muito tiro pra cima do vaqueiro, hein? O vaqueiro vai ter que correr, meu parceiro. Aplicou aí o vazar, insano demais. Vaqueiro que tomou muito tiro aí e foi encontrado em ribalta. Capa maravilhoso, mandou um tiraço insano, meu parceiro. Ave Maria, doido. Jogou muito. O vaqueiro aí que vai vir de MP5, ribalta. Comprou um colete 3 e um capa 2. Tá mec demais o ribalta, hein? E o vaqueiro aí que tá com um gelinho MP5 aí só de capa, hein? O vaqueiro tá numa situação meia complicada aí, hein, família? Meia complicada a situação do vaqueiro. O vaqueiro aí que vai ter que jogar o fino. Ave Maria. Insano demais, família. Isso aqui, olha. Tô beirando demais. Ribalta já travou. Ribalta, que isso? Não pode ter sido a internet. Não acredito, hein? Não acredito que a internet já trollou. Ribalta que já voltou. O vaqueiro que já vai mandando aquele gelo ali, hein? Treinando seu gelinho num X1 insano, meu parceiro. Bora que bora, dale que dale. Quero ver, hein? Quero ver aí o vaqueiro que já tá como? Guardando o fino aí. Ribalta vai jogando aquele gelo. Ave Maria, o menino tá na movimentação ativada. O vaqueiro já... O Ribalta já avistou o vaqueiro. O vaqueiro tá indo de peitão, meu parceiro. O vaqueiro tá indo de peitão. Não larga esse MP5 na mão. Eita, é muito gelo, meu querido. Tá na movimentação, hein? Vaqueiro, tá contigo, meu querido. O Ribalta aí que tá como? Guardando o fino. Não ruxou. Quero saber quem é que tobera mais aí, hein? Ave Maria, doido. O Ribalta já avistou aí. Tá de MP5, o vaqueiro também. Ave Maria, doido. O Ribalta lançou aquele gelinho. Vai aplicar o avanço, hein? Eita, e o vaqueiro vai tentando conectar aquele capo, hein? O vaqueiro tentou conectar aquele capo aí. Não conectou. Avistou o pezinho. No pezinho, meu querido. Mandou muita bala o vaqueiro, mas não conectou. Ribalta segue movimentando, vai mandando no peito, é no peito. Ribalta no peito, garante o round 2-0 em cima do vaqueiro, hein? Vaqueiro aí que tá numa situação complexa. Opa, José Maurício, você quer X1 contra o G7? Não, opa, é nóis, tamo junto, mano. É só falar que vai criar a sala aí. Você tem a sala pra criar, maninho? É isso, é só mobile, pô, só mobile. Os meninos aí que tá jogando no X1 agora é mobile. É ribalta e vaqueiro, mobile insano. Tá ligado. Enquanto isso, o ribalta vai garantindo aí dois rounds aí. E o vaqueiro que tá com o toberando, tá de MP5, só de coletinho aí. Tá mec, mas os meninos gostam muito do MP5, hein. Tô vendo aí que eles não largam MP5 por nada, meu parceiro, por nada. E bota se abrir o pixel de MP5 aí, pode dar aquele capa, hein?
Eu disse, o vaqueiro já colocou aquele gelo mequizado ali, meu querido. Quero saber como vai desenrolar esse X1, hein? Insano, insano, família. Bora que bora, dali que dali, meu parceiro. O vaqueiro aí tentou conectar aquele capim, mas não saiu nada. De volta, já abriu. Eita! Quase dava bom pro rival, tem que abrir um pixel insano ali. O vaqueiro que na hora certa movimentou e conseguiu se livrar. Ribota tá travado, o gelo não saiu. Que isso? Que isso, família? Ave Maria, doido. É isso aí, meu parceiro. Tá insano demais, meu parceiro. E X1 aqui tá insano, hein? É só menino toberando que meu pai do céu, ninguém dá cara. É um toma lá da cara, ninguém avança. Que isso, família? Quero ver. O vaqueiro vai. Ribota tentou conectar um capa, mas estão matando o pombo, família. Estão matando. O vaqueiro tá naquela movimentação pro play ativada. Ave Maria, doido. Enquanto isso, ninguém decide nada. O vaqueiro manda aquele G-Lynx ali, insano. Meu Deus. Meu Deus. Cara, esses meninos que tá insano, meu parceiro. É toberano demais, mano. Vai pra cima, meu parceiro. Que X1 mais dinâmico é esse, família? Olha. Ave Maria, Ribota aí. Eita! Vaqueiro vai encontrar no capinha do Ribota. E o vaqueiro tá no chão mais uma vez. Que aí, o vaqueiro caiu do cavalo, família. O vaqueiro caiu do cavalo aí. Ribota, insano, consegue mais um round. 3-0. Tá insano demais, minha família. Eita, insano demais, quero ver aí, quero ver o que vai acontecer, vaqueiro, 3-0 meu parceiro, amarra essa cela direitinho aí, dá uma comidinha pro cavalo aí, que o cavalo tá bem magro meu parceiro, tá tomando de 3, hein, e o Ribota já vai avançando meu querido, o vaqueiro aí tá de AN94, tá buscando, aqui, vai buscar o pixel, vai ter que tentar dar aquele capa, mas o Ribota tá com um posicionamento diferente, hein? Ribota aí tá como? Vai pegar ele lateralmente. O vaqueiro, o Ribota já botou gelo. O vaqueiro já avistou, hein? Vaqueiro que já avistou. Vai como? Meu Deus. É isso. Movimentação, porte ativado. Ninguém se mexe. E o vaqueiro vai tentando subir aquele capim. A longa distância agora, hein? Eita, Ribota tá de SKS. Vaqueiro de AN. É um tapa 49 no corpo, meu parceiro. Essa SKS tá machucando demais. E o vaqueiro resolveu ruxar, hein? O vaqueiro resolveu ruxar. Já mandou aquele gelo. O Ribalta aqui demorou 3 dias pra uma noite pra colocar aquele gelo. Mas já tá muito bem, hein? Tomou aquele chininho. O vaqueiro resolveu agora jogar, hein? Tá quebrando aquele gelo ali do Ribalta. O vaqueiro tá como? Sendo ruxado agora, Ribota ativou o Instaplay, Ribota ativou o Instaplay, mandou muita bala, levantou aquele gelinho, vaqueiro que tá como, meu parceiro, guardando o fino, tô beirando muito, Ave Maria, doido, esse X1 tá insano, Ribota ativou o Instaplay, vai na movimentação, tentando subir aquele capa, vaqueiro, mandando muita bala no corpo, que isso, vaqueiro, vá, Ribota garante, o buia, família, é isso, o Ribota que garantiu aquele buiazinho insano, tamo junto, é nóis, meu parceiro, Ave Maria, insano demais, família, e é isso. É isso aí, família. E Balta aí que garantiu o buia, meu parceiro. Amassou aí. Zerou o vaqueiro. Tamo junto, jogou muito. Pô, é isso, mano, era pro Alisson ter avisado que eu tinha colocado mais rounds, família. Eu não crio sala, tá ligado? É raramente, aí eu não tava nem ligado nisso, mano. Ferrou. Já
Jardel, Cavalo, pra ter votado de 11 rounds, ou 13 rounds. É isso aí, Zé Maurício. Jogou o fino e bota aí, conseguiu aí levar, meu parceiro.